Sereau entrando senegaleses na nossa terra. Acabou sete aquilo. Primeira voz que não começa a primeira voz que não matar. Ela começa a matar a voz, um som, agora que é com esse terreno, tudo acaba. Assim que ela acaba com a voz, um som. Ela baila para interesse de não petróleo, para explorar não petróleo. Para tomar tudo na riqueza para levar Senegal. Vou ter paciência, vou abrir o olho. Vou salvar o povo de Guiné-Bissau, vou salvar-no, não cansa. Não cansa, meus irmãos. Militares não cansa, vou ajudar o povo de Guiné-Bissau, vou ajudar as partidas. Vou nadar que dinheiro não acaba. Que dinheiro não acaba, e cana que gabos para nada. Vou na bimura, vou ficar que dinheiro tudo, amanhã vou netos, vou filhos. Que é que não nabim? Que história que meninos nabim se vê amanhã? Não falava só, vou ter força e coragem, não firmar isso, não preparar na cabeça, não preparar na cabeça para não defender na terra. Não tem que defender na terra. Terror na passa é tio demais. É tio demais. Mas Deus se garante. Tudo coisa tem solução no mundo. Tudo coisa. Deus ipa. Deus ipa. Deus não cubre filhos de Guiné-Manta sagrada. Está pedindo também religiosos a nós e filhos de Darmadores. A nós e filhos de Darmadores. Na pedir tudo raça de Guiné-Bissau. Cuta Darmão, cuta raça. Bolanta, vou pedir Deus. Bolanta, vou pedir Deus. Que lhe escuta Darma. Bolanta, vou pedir. Que lhe escuta raça. Bolanta, vou pedir. Chona pedir que lhe bolanta. Bolanta, vou firmar, que só na boca de... Bolanta, vou firmar, para vou salvar o povo. Bolanta, vou dar uma água na porta, todo dia com o sol. Obrigado, minha mana Nene Caio. Bom dia, boa tarde, boa noite. Nando, será que o nome é direito? O nome é nome. Muito bem, nome muito bem, irmão. Esse é mais um programa especial que não fazia, porque... não sei como é, e que um dia que nós estamos preparados para fazer esse programa para via um país, quer dizer, país não precisa de nós. Esse momento difícil que nós atravessamos e não foi quase forçado fazer um programa nesse momento ali. E não pedi que a gente foi partilhar e para participar também. Esse novo formato que nós temos, nada em simultâneo no Facebook, no YouTube, no Instagram, tudo ao mesmo tempo, através desse formato que nós temos, para a política mais audiência. Nando, bom dia, boa tarde, boa noite. Me pensa como não vim com temas, sobretudo tudo o que não aconteceu hoje, sempre como é parte de um dia, que seria o dia 1, aliás, quer dizer, e parte hoje, dia 1, de dia 1 que parte. Quer saber se Nando tem a coisa da voz? Era a parte. Ótimo. Então, para mim é muito importante. É muito importante porque é bom para o que é que não tem ali, para não papiar, para não julgar exatamente o que é que não pode dizer ali. Se não é como falar, efeitos de dia 1, no Jalja, aos poucos. E um contente de que minha previsão. Espera, me desliga só essa. De que minha suspeita e bem tornou uma realidade, onde é que recebi que mensagem que me exibiu de lista de gente, para assim como e fazer um. Não, nunca sei o que ia fazer para desmentir aquela lista, né? De como exato, acabar. Exato. Bom, a mim sempre me desconfiava, porque alguém que manda em falar com uma, era para mostrar quem que sinal. E que consegui mandar e falar assim, e um coisa que vaza na rede social e fica na fazer. Ok. Isso tudo, não pensa como foi bom que ia desmentir, porque está tendo uma inquietação, não só de nome de gente que está lá, mas aqueles também que familiares e não só. Mas o que é que não discutir lá hoje? Não me se discute timing. Até hoje ainda a gente não discute como é Kennedy matado. Quem que mata Kennedy?
até hoje ainda discutido quem que mata Martin Luther King. América Cabral, quem que matou? Cara, quem está a pontareiro? Quem que sabe? Quem que sabe? Então, essa linha é prematuro e não fazia que 7 ou 8 dias, desde que dia 1 de fevereiro começar. Não houve várias versões, mas timing que é muito importante. Timing. Primeiro, timing e que, pronto, se só fala durante 5 horas de tempo, mas aqui era 7 de junho, que uma coisa extraordinária. Pensa, desconfia como. Bom, e falar não só aquilo lá para via, pronto. E o Orcus está emocionado, botar para pensar certas coisas. Aquilo é número 1. Número 2, que tempo? Número 3, não deu espaço estratégico. Que em menos de 2 minutos de carro, velocidade mesmo, velocidade para chegar ao aeroporto, na base aérea. Então, comanda misto, de acordo com pesquisas que eu faço, de acordo com análise que eu faço, para não discutir, porque não tem que discutir. A não é caso de avião parado, ela 3 meses, nunca para perder. Gintes, bem na chão de Bijugu, toque bem, nunca para perder. Petróleo, sinado 1 ano e 4 meses, 2 meses, ninguém capa perder. Então, e cabe a nós, opinionistas, li, em vez de nota papel na privado, no Billy, para não fazer uma análise e depois, gente que está conosco, vem acompanhar conosco. Para não poder chegar àquele bom porto. Nando, bom dia, boa tarde, boa noite, muito obrigado pela maneira que está conosco. Tudo que comecei a entrar, no link depois para ser contribuição. Tenha bondade. Muito, muito bem. Armando, muito obrigado pela oportunidade. Boa tarde, boa noite, bom dia. Dependendo da hora que cada quem que ainda vem assistindo do curso nesse no debate. Um certo esse convite, Fabia, também estava ali. Estava na preparação também minha inquietação para a externa, minha opinião. Para poder mostrar gente de como não está suficientemente satisfeito com explicações que dado em torno desse assunto que de nós não estuda. Primeiro, que o economista deixa a gente claro, a não nunca está a discutir gosto de cada quem. Quem que gosta de Benfica, de Sporting, de Porto, de Manchester United, de Barcelona. Não, é aquilo que não discutir. É não que a gente quer discutir, porque cada quem e livre percurso desse time de futebol, se assuntos particulares, nem no canabal tenta trocar energia nesse. Não discutir o que estou com né? E vou colocar na introdução as discussões que na Bahia ultrapassa século e não continua discutindo ainda. Né? A não vai para meio século de quem que matou o Amílcar Lopes Cabral. Portugueses nega. É nega não de como é que tem nenhum interesse na Amílcar Lopes Cabral. Ainda que não tenha certeza de como é teve que operação Mar Verde e manga de outras operações militares com intenção de matar Amílcar Lopes Cabral. Pois. Mas é nega. Espínola, não, e que a Espínola pode vir com o que tiver de mandar, etc. E tal. Bom. Essa discussão que não continua a travar até um dia que não consegui reunir tudo provas para não demonstrar de como e teve interesse sim na execução de Amílcar Lopes Cabral. Mas esse episódio que vou intitular As Versões do 1º de fevereiro de 2022 era não discutir para ver como ia acontecer em pleno século XXI, onde é que a tecnologia está no alcance de maioria de filhos de Guiné ou quase na sua totalidade. A nós, por exemplo, que está que há o celular na mão, que tem a câmera que está filmando, que está gravando a voz, que está tirando foto, e uma facilidade. Não está nojo. Ainda que distante, não há imagens que circulam na rede social. Vou ter algumas imagens, a mim tem outros, não compartilhar, para não construir uma linha de raciocínio que diz que não ouvir. E na ser minha opinião, sim. A minha especialista em alguma coisa, não. A minha filha de Guiné, que tem preocupação com o que era. A minha filha de Guiné, que desde a oportunidade de lei, ganha conhecimento, e esse conhecimento que utiliza para ser minha povo. Como é que nasceu minha povo? E através de minha comunicação, e através de minhas colocações,
em que na Baobim, e na Pudibá faz esse contraponto, ou por entrar ali e desmentindo, mas baseado em algum argumento técnico, que no estudo não tem que ter nem observação, não tem que ter nem análise, quando puder chegar num ponto de conclusão. Então, não vai para analisar episódios. Bom, primeiro de fevereiro de 2022, terça-feira. Terça-feira, e um dia normal de funcionamento de qualquer aparelho de Estado na Guiné-Bissau, que nós tudo não se vi. Terça-feira, 1º de fevereiro, e que é feriado no lugar nenhum de Bissau, ou de Guiné-Bissau. Se feriado, está corrigindo, ou aqueles que não acompanham, está corrigindo. Palácio do Governo, hoje na cena de Guiné, que lembra-se quando estava já pronto, na cena de 2001, acha que nunca tem ainda Palácio do Governo. Não, é que estava ainda. Exato. Certeza que a me entender como Palácio do Governo, uma estrutura muito bem montada, tecnicamente falando, obra de engenharia, prédio ali, prédio lá. Agora, me perguntou, Armando, se o Cunzi Palácio do Governo, quantos blocos de prédio que tem nessa estrutura como um todo? Pá, assim, se memória que eu falei em seis. Seis. Além da estrutura principal, e tem aquele adjacentes, primeiro e segundo andar. Se mora que eu falei em seis. Muito bem. É importante. Aqueles que não acompanharam, vou poder corrigir, vou poder complementar a informação para não analisar junto. Não sou por isso, mano. Naquele Palácio do Governo, lá que está funciona a maior parte de ministérios, ou um bom número de ministérios. Então, gente está bem, é para prestar seu serviço naquele prédio. Armando, minha conta, mais de 100 pessoas devem estar naquele lugar, naquele dia. Num dia normal de funcionamento. Absoluto. Mais de 100 pessoas. Está certo disso? Certo. Mais de 100 certo. Pessoas. Segunda-feira que a gente tem tendência... Não podia analisar tudo. Segunda-feira a gente tem tendência de faltar um bocadinho, mas terça-feira já... E exato. Isso... Terça-feira já... O chefe se via como o cabelo segunda, então... E na estrada de uma boa terça. Então, tá, vai terça, o destino de corpo fica lá até 12 horas, ou vai para casa, ou almoça, o cariba. Mas pelo menos para amanhã, o trabalho. Bom, se mais de 100 gintes, esse número que a minha suta, para base, de como no mínimo 100 gintes está ali, vai para trabalhar num dia normal. Pois. E com essa reunião de conselho de ministro, de repente tiroteio, ninguém quer avisar de como ainda tem tiroteio. E com isso, pá. Armando, me este ponto. Onde é que sem gintes sai? Como é que sai? Onde é que sem gintes pode ser testemunho de que acontece que dia? E passa aí quantos dias aos? Seis dias que passa, contando com o próprio dia, não teria sete dias aos? É isso que eu não falo, doutor. No mundo ideal, testemunhas oculares se a minha, não logo, é na papiá. A gente está entrevistado. Oh, a gente está dando depoimento espontâneo, conta o que aconteceu. Epa, em Aramuri, nunca lhe podia disso, esse caminho com bairro, que outro. Ou seja, a gente está bem para ainda espontaneamente ser depoimento à imprensa, para poder contar o que aconteceu. Na qualquer acidente, mano. Caro, está mais alguém, eu estou a gente rumo, cara, aqui na conta, se versão, não, o motorista estava com o celular, não, ainda brincava com... Então, tudo isso e argumentos que a mina apresenta, por não analisá-lo em conjunto, pode até aos sete dias de curso, nunca tem ainda relatos de sobreviventes, que funcionários públicos do Estado de Guiné-Bissau, que um dia normal de trabalho, é para trabalhar, semana qualquer empresa de Estado. Então, essa é a abordagem que me convoca a gente para não questionar. Onde é gente que não trabalhava naquele ministério, no Palácio do Governo, que vai para trabalhar, suma um trabalhador normal num dia normal? De semana, terça-feira, 1º de fevereiro. Está feriado, está decretado luto de alguma coisa. Ninguém está falando que vim trabalhar. Todo mundo vai acordar e tomar banho, café da manhã. É bem para o bar, está falando no Brasil, mas também. Onde é que diz? Mas o que é interessante quando analisa? Gintes que está na cena de crime, ou esteve na cena de crime,
Nessa opinião, o caminhão disse Dara Fonseca. Dara Fonseca estava no local de crime. Ele que fala lá, no local de crime. Nunca se assusta com o vídeo, para não exibir, para não mostrar, disse que o caminhão vai interpretar. Riba de fala de Dara. Gosta com o vídeo? Doutor, o Tené, o mandanhão, lá ou não? O Tené, vou pôr ele na coisa lá, no WhatsApp ou não? Espera, que bem publicamente confessa, não, mim estava lá, tudo estava normal, guarda estava lá fora, meu marido pressionando, e falando para sair, para campo de bem tarda, etc. E tal. Falando, importante notícia esse debate, para não poder entender o que está acontecendo. Tá? Era na passo, na passo. Passa, porque em cada dominante, a senhora, boa desculpa, esse é o sistema que não usa a partir de agora. E se vou poder partilhar, vou ter paciência, vou partilhar. E novo sistema que não usa. E tem essas dificuldades, enquanto nunca domina ainda. Mas uma coisa que é muito importante, tudo guineense com o meu estilo, é muito fácil, porque te dá a possibilidade de fácil na várias plataformas, até 50 plataformas como este, na Twitter, YouTube, Hergood, tudo o que eu pude fazer numa vez só, Instagram, tudo está dá para aquilo lá. Então, um cada dominar ainda muito, muito bem. Para aquilo lá, não está pedindo perdão, não está na fazil através dessas plataformas que está ali. Manda Messenger. Ok, para o Messenger. O Messenger para não poder partir. Para não dúvida o que é que Dara Fonseca fala naquele dia. É muito interessante para não ouvir exatamente o que é que Dara Fonseca fala. E doutor Nando tem também se coisa lá, se razões de reivindicar, porque não é papel de importância. Oh, espera aí. Pois é. Okay. O único que esteve no local de crime e bem publicamente confessou como esteve lá, e Dara Fonseca. De tudo funcionários de que ministérios que está na Palácio do Governo, ele é o único. Então, difícil a jogo. Para não pedir um tão outro. Bom, se ele é o único alguém que vem para em conta, publicamente, como esteve lá, tudo está normal. Bom, Armando, por favor. Doutor, pensa como não tem ele. Não tem ele. Bem-vindo ao Causa e Efeito. Uma vez mais, o som das armas de Bissau. Não são ainda completamente conhecidos os contornos do assalto ao Palácio do Governo, na última terça-feira. Quem está atrás, com que objetivo, além do anunciado pelo Presidente da República, falou na aniquilação da liderança política do país, que estava reunida nas instalações do edifício em Conselho de Ministros. Depois de quatro golpes de Estado e várias intentonas, o risco dos levantamentos por parte das expectativas do mundo dos cidadãos de Bissau. Ainda assim, é sempre um sobressalto no país, mais ainda quando há informação de pelo menos 11 mortos. É um caso, um episódio complicado e bem as nossas condolências às famílias das pessoas que morreram neste caso, neste episódio em Bissau. Convidamos Dara Ramos, conselheira do primeiro-ministro guineense, Ruth Monteiro, advogada, mas também ex-ministra da Justiça da Guiné-Bissau, e João Paulo Pintocó, analista e investigador, em conjunto para olharmos os contornos deste caso, este assalto, a tentativa do golpe de Estado, que está em aberto, uma vez que as investigações estarão a decorrer.
Obrigado a todos os nossos convidados, as nossas convidadas. Começo por si, Dara. Sei que viajou de Bissau nesse mesmo dia, nessa mesma terça-feira, antes destes acontecimentos. Antes de sair, percebeu que algo pairava no ar? É questão de YouTube, vou perdão. É questão de YouTube, YouTube as minhas efeitos que está a fazer. Absolutely fantastic production. I was really blown away. Obrigada, João, pelo convite. Obrigada à RTP. Quero cumprimentar aqui os meus concidadãos guineenses. De facto, eu saí de Bissau na terça-feira no voo da TAP e quando estava no aeroporto, minha viatura que transportou-me até o aeroporto, na volta, meu marido ligou-me e disse-me não consigo chegar a casa pela via normal, porque há tiroteio no Palácio do Governo. Eu tinha deixado o Palácio do Governo há mais ou menos uma hora, duas horas e meia atrás, porque ele mesmo também, o meu marido, que preocupado com o atraso e com o meu possível atraso a chegar ao aeroporto, atormentou-me para sair de lá e para ir embora. E, portanto, fui-me despedir. Despedi-me dos meus colegas de trabalho. Mas não havia nada, nenhum clima particular que pudesse indiciar uma situação? Não, não, se percebeu nada, disso. Nada. Era uma manhã normal? Sim, normalíssimo. Eu pensei que cheguei um pouco antes das 10. Pensei que já não conseguiria despedir do primeiro-ministro, porque, entretanto, teria entrado para o Conselho de Ministros. Fui deixar a minha carta de pedido de licença conforme combinado, mas disseram-me que ele ainda estaria no gabinete e eu então pedi 5 minutos para falar com ele. Consegui entrar e perguntei-lhe e ele disse que não, que houve uma questão de comunicação e que, portanto, atrasaram um bocadinho, sim, atrasaram um bocadinho e iria começar. Nada, ele estava sozinho, os seguranças estavam cá fora do gabinete. Eu percebi um dia normalíssimo. Liguei à minha família, à parte da minha família, para me despedir. Tudo normal, sem qualquer... Sim, sim. Nada fazia prever. Não vi militares na rua, não vi qualquer alerta, não vi armas, não... Portanto, vamos tentar traçar nem, aqui nem um quadro daquilo que havia mais personalidades ou mais pessoas. Não, não era um dia normal. Era o que nós pretendíamos perceber de alguém que... com acesso ao... Doutor, nunca sei se o homem se vai parar ali ou aí como está bom, está bom. Isso é suficiente. Está bom, né? A Guiné-Bissau está inserido em... Peraí. A Guiné-Bissau tem questões de segurança ligada à ocidental. Portanto, admito o Estado, que os agentes de investigação... Bom, ouvir? Obrigado. Agora sim. Muito bem. Bom, a nós tudo não olvidar... Ele esteve lá naquele dia 1º de fevereiro de 2022. Tudo estava normal. Bom, primeira coisa que é que estranha é ir com a Dara e conselheiro do primeiro-ministro. Naquele mesmo dia que na viagem. E que mesmo dia que leva pedido de licença para viagem. Isso é comum na função pública. Que dia acabou na viagem? Que dia que leva a carta... Para entregar para o primeiro-ministro para falar, não, olha, não viaja para estrangeiro, então disse o carta de pedido de licença. Se o ministro falava, não, nunca não pude dar licença para ter um assunto que é pertinente em tratar acabou, para ver recentemente governo remodelado, talvez não mexi também, ou não mexi com conselhos. Uma nota, mexi tem 6 elementos para não analisar e para maldade. Mas é para mostrar como é que o Estado está desestruturado, desfigurado, a ponto de a boa pedir 5 minutos para entregar a carta de licença de como ela sai do país, naquele dia que ela viaja, que mala já pronto na caro, ainda que o marido, preocupado com o atraso, e importunou. Não vai para a viagem, não acabei, eu não vim atrasar. Bom. Ok, cantora aqui fala. Cantora aqui. Uma a 2 horas e meia. Uma a 2 horas e meia e sair de que lugar e vai para o aeroporto.
Bom, é que me sinto uma grande atenção de na de ontem, na debate na TV Obulum, e tem manga de gente que na rodapé, talvez, é que me sinto acompanhando o raciocínio, é que compreendi que é que me sinto de seguintes a debate. De 1 a 2 horas e meia de Palácio do Governo, aeroporto, para alguém importunar, para alguém tormentar, não vai, se não acabar, eu não ia atrasar, eu não perdi voo, etc. E tal, blá, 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 blá. Bom, é que chama a atenção para ver como não sinta na pensa. Palácio do Governo, não se vê como é construído, se encaiara naquele campo, frente por onde é. De lá, até o aeroporto, quanto quilômetro? Lhe que não pedi para compartilhar a tela, acabou. Sim. Para não poder mostrar de Polon de Bra. Tenta, doutor, tenta, porque nunca é fácil. Tenta, é para juízo contra, não pude. Se não pude, ela dá autorização. Pode. Se não conseguir fazer ou não. Pronto, está aqui. Ok. Vou poder. Alô, passa, já vou olhar. Você não olhava tudo? Não, ainda não. Espera, para o Pampul. Não? Espera, Napul, espera. Napul. Assim já, ok. Here we go. Você não olhava? Não estou olhando no estudo, sim. Muito bem. Esse Google Maps, se você entra, você não vê no gosto, na Google Maps, o Pui, Palácio do Governo, que é a Avenida Combatente da Liberdade da Pátria, e Aeroporto dos Olhos Verdes, está dando trajetória. E te deu distância. E te contou, se contou, está na caro, quanto tempo que não leva de um ponto para outro. Suma que eu pude perceber. E 2,7 km entre Palácio do Governo e Oswaldo Vieira. De caro, 4 minutos, o está fácil. Trajetória de Palácio do Governo até o aeroporto Oswaldo Vieira. Esse tempo, quando eu saio do Palácio do Governo, para vai para o aeroporto, esse tempo que está fazendo. Nosso Puiricumã está engarrafado, manga de carro está odiante, etc. Então, acha que no máximo... 10 minutos. O cara passa 10 minutos. Madara sai 1 hora, 2 horas e meia, para ver se marido achar o Cumã, ir na atrasa, etc. Tal. E se marido levar ao aeroporto? Na 4 minutos, ele chega lá. Na 4 minutos de volta... E que a passa para ver como a tiroteio tem. Tiroteio como se. Tiroteio como se na Palácio do Governo. É que tomam atenção para ver como. Depois de ir falado para Sissoko, na primeira comunicação à nação, e falei, foi tiroteio intenso, onde que. 5 horas. De 7 de junho, né? 5 horas de tempo. No dia de 7 de junho, que foi tão perigoso quanto e foi que dia 1 de fevereiro. Depois de me convidar a Fonseca nessa entrevista, primeiro momento, um assistido não achava uma entrevista normal. Daqui que era quem expõe, se põe entrevista, se uma cana não expõe ali. Mas depois, se chama a atenção, está na aula, não fala, não, alguma coisa está errada na fala de Dara. Dara esteve, o único alguém que esteve no local de crime, que vem publicamente dar depoimento, para falar de como, olha. A mim esteve naquele lugar. Mas eu esteve lá, nada que aconteceu, estava tudo normal. Então, Gintes vai trabalhar. Gintes vai trabalhar em massa. É que não chamar atenção a investigadores que talvez falem de ter um relatório de tudo que aconteceu. E preciso conversar com todo funcionário que entra naquele dia, naquele espaço. E preciso não conversar com cada funcionário que trabalha no Palácio do Governo. Para comprovar se fala de Dara, tem alguma coerência ou está assim, alguma coisa que nós não precisa ter de informação. Ok. Para ver como é que só Dara que teve lá. Esteve funcionários, suma que Dara falou um dia normal e que não percebi nada. Será que todo mundo que está trabalhando aqui, Palácio do Governo também, que não percebi nenhuma movimentação? Então, a hora que eu me olhei como é ter de um relatório com tudo apurado, e te dá vida, que me fala, não debater esse assunto. Por onde se diz, quanto gente que está trabalhando aqui para o Palácio do Governo? Se contrateve tempo hábil de ouvir tudo eles. Foi importante, Armando, gente ouvido. Como acabou esteve lá, o Ender Bucapli, sob intenso tiroteio de 5 horas de tempo? Palácio do Governo, acha que tem muro e murado. Mas, doutor, talvez tenha um parte que o livro escapou. Dara, como esteve lá 10 horas de manhã?
Bom, é esse um outro problema. 10 horas de manhã, 10 horas e tarde. 10 horas de manhã. Quanto hora que a reunião está com o Conselho de Ministros? Esse é um fato que tá. Talvez não precisasse subir para ver como. Está que tudo, pelo menos, tudo é comunicado do Conselho de Ministros de 2021. Está que tudo é ali. E nunca é da início do horário de início de reunião. É da só o dia que até coloca tanto hora que a reunião começa e quanto hora que acaba. Né? Então, é importante esclarecer quanto hora que a reunião começa. Olha, dar a esteve lá, depois disso aí, quanto hora depois, quanto minuto depois, reunião do Conselho Ministro começa. Quanto hora depois que tiroteio começa, para não poder ter real ideia entre olha, dar a sei e levar para esse marido no aeroporto. E vai deixar ali, pega voo, marido na riba, e também por ele passa naquele lugar, no Conselho de Ministros na Contiba, para ver ele tiroteio. Quanto tempo entre a saída de Dara e chegada de insurgentes ou grupo insurgentes, grupos armados, rebeldes de Casamansa, militares e paramilitares de Guiné-Bissau? Não precisa ter essa ideia, porque senão que questionar, Armando. Esses dados técnicos que a menina coloca ali, a experiência que a menina teve de sala de aula, não faz um curso de perícia criminal e ciências forenses ali no Brasil, ensinar algumas coisas que está na colocar ali como sendo informações que não tem que questionar. Local de crime, Dara esteve lá. Esse fato. Fora Dara, quanto outro gente que esteve no local de crime? Que funcionários normal de Palácio do Governo? Doutor, o que leva até em conta quando que vou, que a hora que vou na Seba, na Bissau? Leva em conta, leva em conta, é importante. Para ver o quê? Ver, um dos questionamentos que teve. Olha, Dara sai às 10 horas, né? Na Palácio do Governo. Vou de TAP. Quanto hora que vou de TAP sai na Palácio do Governo? Permitim, não mostra íntis. Não mostra íntis. Para ver como é importante não discutir esse assunto. Né? Vou de TAP, saí na Palácio do Governo Cantora. De aeroporto, no aeroporto. Aeroporto, aliás. Né? Permitem exibir dintes, para não poder ter nem ideia. É de acordo com escalas de TAP, as terças-feiras, que a Lacuna mostra assim. Exatamente, okay. Exatamente. As terças-feiras. As terças-feiras. Vou de TAP, está saí? Não, só um instante. Vou poder mostrar ali ou não? Não pude, não pude. Só um instante para a Indubicinta localizar ali. Havia alguma coisa que está na bate. Certo? E estranho, mas dar instigando a uma. Sim. Ali alguém escreveu já próprio. Ali alguém escreveu já exatamente aquilo que está na página oficial de TAP. E muito. Pois é. Alguém escreveu já ali. O Sibi, a história que não está contando a Guiné-Guiné está negra. E preciso não começar a chamar a Guiné-Guiné atenção para impossível a nós todos filhos de terra. Doutor, e bom só para poder pôr mais um bocadinho, mas a hora que Dara falar com a estava no Palácio de Governo e canto por favor, minuto, canto por favor. Enquanto não busca ele, pois, tem licença, por favor. Pela via normal, porque há tiroteio no Palácio do Governo. Eu tinha deixado o Palácio do Governo há mais ou menos uma hora, duas horas e meia atrás, porque ele mesmo também, o meu marido, que preocupado com o atraso e com o meu possível atraso a chegar ao aeroporto. Bom, quase se imagina a semana, mas o tênis já com o telequial. Só um instante. E tem alguém que fala com esse papo, Matila, mas estava na Palácio do Governo, mas gente, manga deles que sei, é capo de papiar, para ver que são de represálias, não sei o que é que está passando. Exato. Busta na apanha, Armando, está na exibitela. Sim, está já, ali. Bom, esse voo de Real Marrocos. Real Marrocos, isso é no aeroporto Oswaldo Vieira, às 2h20. Mas esse é Real Marrocos. De madrugada. Sim.
Às 2h20 de madrugada, chega a Lisboa, ou previsão de chegar a Lisboa, depois de 10 horas de voo e 10 minutos. Doutor Labas. Doutor, e base? Exato, na Ria. Ah, exato. Bom, chega lá, ok. Na Ria. Seguinte, de tanto voo que tem. Esse voo de TAP. Isso é 2 horas e 20 minutos. Tá? Essa hora que voo de TAP sai. 2 horas e 20 minutos, horário de Bissau. E chega aeroporto de Portugal, na Lisboa, ou na aeroporto de Lisboa, na Portugal, às 18 horas e 30 minutos. Ok. Bom, dará de 2 horas de tempo, 1 hora, 2 horas de tempo que sai do Palácio do Governo. Bom, nosso apoio de comando, 12 horas que sai, Armando. Ok. Certo? Para ver como eu vou sair. 14 horas e 20 minutos. Não supõe. É na chuta para riba. Isso aí é às 12 horas, para ver se Maribe em Portugal. E isso aí. Bom, não supõe como isso aí é uma hora antes. Então isso é 11 horas. Então isso é 11 horas. Se Maribe deixar. 12, 14 horas e 20 minutos, vou sair. Então não supõe como entrar na sala de espera 30 minutos antes ou 40 minutos antes. Se Maribe riba. E na riba que se marido na riba que quem podia passar para ver o Kuma e com essa tiroteio na palácio tiroteio, é que se marido por quental pensei para ver atraso avô Armando, isso faz sentido, nunca reunião pelo menos cansei vou corrigir a voz que está na Guiné que está acompanha o conselho de ministro normalmente está com essa para amanhã de tarde está com tira comunicado do conselho de ministro pois dar a tempo que está no Pabia e Canabi, essa informação. E Canabi, a mim, minha cabeça, a informação que dá a dança, isso é suficiente para não questionar. Olha, é suspeita de Kuma, Dara e um agente preparado, linha de pensamento, Pabia e Kuma, estranho dar a cena de dia de tiroteio e ao mesmo tempo, para abordar um ato. Que ele quer ter alimentos, já que isso aí num dia normal de um funcionamento na parede do Estado, que não percebe nada. Que manda dar aí foi alguém que está calado para debater esse assunto. Questionamento. Não tem nem. Muito não interessante. Tem muito interessante. Eu gosto que não é um ponto de vista. Embaixador. Não tem nem embaixador, embaixador e porta-voz, de facto. Governo. De facto, exatamente. Porta-voz de governo na Portugal. Pois é. E é Lervais. E faz trabalho há muito tempo, não é fácil. Quer que mande Lervais que é escalado? Falando na questão de representar o país. Dara vai para Batista, 7 de junho, em minha menina, vive mais tempo na Portugal, fica na Palácio de Queluz, em Cacique, etc. Dara que te sinta como esteve no local de crime. E ele é uma agente preparada para um debate. Então, se uma dara, na pera vai dar, é tal em uma lista, na pera vai dar para ser o convidado. Vou ver, outro convidado, lá que ela vive, está lá muito mais tempo, é que tem conhecimento sobre o que não aconteceu para ver. Mas Ruth Monteiro tem uma relação direta com a situação para ver, de justiça, impedido ser de Guiné e relatar de Kuma. Traficante tem mais segurança na Guiné do que o próprio agente de Estado. João Paulo, um estudioso que tem compreensão sobre questões históricas, sobre questões antropológicas, sobre questões que relacionam com análise política de Notera. Então, e vive, está na Portugal e faz todo sentido convidar. Agora, dar a viajar naquele dia de acontecimento. Dar a chegar na Portugal e primeiro alguém que escalado para representar o governo. Isso toma atenção para ver como é. E que é comum. Na minha parte do mundo. E que é comum. O facto também é qualquer teorista de conspiração, ou seja, a gente diz teoria de conspiração, por isso escrevi um livro sobre isso, de inconsistências não só na comunicados de próprio governo, hospital é e próprio Sissoko que é Papiá. Não tem tudo elementos para analisar. Mas, bocata nota, doutor, um mapa ali de Bissau, de aeroporto até Palácio de Governo. No aeroporto, lá que não tem aqui base de força aérea.
de certeza, e tem um quartel de força aérea lá na, no aeroporto, não pensa? Encanta muito nota agora se contemoraram ou não. Bom, esse é um outro elemento que o Ministro disse para não analisar. Não tem nem que na Guiné em termos de estrutura de forças armadas. Militares. QG? Base aérea, cola, que é aeroporto. Não tem nem brigada. Não tem nem mais 14 de novembro. Que fica depois de Monte. Exato. Não tem nem mais que fica na depois de Monte Timbanapur. Não tem na Mura, que fica depois de Praça Bedo. Não tem nem QG, que tem esse quartel. Então, não tem nem estrutura de forças armadas dentro de cidade de Bissau. 5 horas de tiroteio intenso. Quando alguém volta do aeroporto e percebe tiroteio, e Capuri passa para voltar a caça. Que um dos coisas também que me estou questionando é, a não ser que a dificuldade de concebição por ele levar na comitê essa injustiça. Mas cá que eu tenho, se que aqui via principal de combatente liberado, a hora que eu fico aqui via, como é que eu podia entrar em Bissau, se que aqui avenida, e tem uma avenida, Armando, para se entender para via, nunca consegui visualizar como é que o homem da área liga da área e fala, olha, tiroteio intenso, nunca consegui passar para a via normal. Como é que ainda passa para chegar a Sicão depois de 5 horas de tiroteio intenso? E passa ou é que passa? Isso que fica muito claro na fala de Dara, mas não está compreendendo como é que eu consegui passar. Mas se conseguir passar, que outro via aqui, vai? Nunca percebi essa. Né? Muito interessante. Uma boa pergunta. Me se três dúvidas para não poder ter alimento suficiente para não analisar, não questionar a fala de Dara. Né? Doutor, não está assumindo só como marido bem via volta, caminho de volta, porque se ataques na bimba de parte de Bra para bimba aeroporto, para a zona do aeroporto, se ataque na parte de princípio para a zona de BCAO, e na bimba para Palácio de Governo, passando por Ministério de Justiça, Palácio de Justiça, então que outro lado normalmente está folgado? Qualquer alguém por curva, que não está considerando a melhor estrada de Bissau, que o senhor volta de Bissau, aqui vai nele. Não assume só. Isso é importante. Isso é importante até porque a mim faz tempo que nunca vai a Bissau, então nunca consigo vias que a gente está tendo acesso. Bom, não se pode como tudo é impossível, que faça contorno e entra na cidade, mas eu teve curiosidade de comunicar base a Mura, eu teve curiosidade de comunicar Marinha, eu teve curiosidade de chamar guarda, como aqui está falado, forças de intervenção rápida de PIR, né? Polícia de intervenção rápida, que teve curiosidade de chamar gente de QG, onde é que não forças armadas está nesse momento de 5 horas de tiroteio intenso? Bom, e 5 horas na fala de Sissoko. Okay. E 4 horas no comunicado do governo. Comunicado, ok. Bom. Que que não fica aquela? Em termos de números, ok. Em termos de números, se 5 horas, se Dara, se marido do Dara não fala com a Dara, vou de Dara sair 2 horas. Ok? Esse marido Dara sair do aeroporto, que te ganhou a tiratória, isso significa que para a maneira que ele vai lá no aeroporto, de certeza, porque se quanto tempo que Dara fazia no aeroporto para fazer check-in, para embarcar, de certeza que começava, e coisas começaram. Ou tinha na barca? Então, um bocadinho. Sim. Nunca consigo olhar na vídeo, porque olhar canto bem, vamos fazer a matemática, nunca muito boa na matemática. Há quanto tempo já que ainda fazia para ir por Itigar? Não, Armando. Bom, se 5 horas de tempo, me se para não analisar mais outras coisas. 5 horas de tempo. 5 horas de tempo, não trajetória de no máximo 10 de carro. E está para o bem o canto bias. E está dando o bem canto bias. E que tem coerência para a mim está falando uma gente que preparado e contado, olha,
Quando vai para participar de um debate, né? Porque é uma fala okay. externa lá. All right, then. Okay. Okay. Em relação a que acontece. É assim a análise, suspeita, né? E boa análise. Até que se prove o contrário. Até que se prove o contrário. Para tempo de que falecer lá, para a própria situação que ele falar, né? Vai para o despedir, para vir pedir licença de ser primeiro-ministro e não afastar na Badias, e tirar lá se marido importunar, não vai para não atrasar. E horário que vou sair? Espera só, vamos falar Seiko, ninguém cancela para acusar da Ara. No mundo ideal, suma Guiné, a nona vive num mundo de sonhos. Tudo, qualquer pessoa, suma da Ara, tem que chamado para fazer um inquérito. Aqueles que fazem vídeos. Aqueles que estão a trabalhar lá dentro, desde que você está trabalhando aqui dia. E um inquérito grande, meu irmão. Ninguém cancela para acusar da Ara. Mas só esse tipo de trabalho aqui é importante para nós. Não sei como a pesquisadora estará na Jubino. É na Jubino. A não analisar. Não está certo 100%, mas dúvidas que não tem, que não expõe, né, Caule? E ela comanda não tem 330 tá, pessoas que não Jubino. Caso contrário, cara, aqui na Bíblia desse caminho. Ninguém can acusar ninguém. No mundo ideal, mas nem que está fazendo. Vou ter filmes de detetives. Tudo gente tem que entrevistar. Hora que conferência de imprensa, como chamar, conselho de ministro começar, que é normal. Primeiro, coisa lá própria, para ver o que é que o conselho de ministro na fazer terça-feira, se bem que quinta-feira. Muito bem. Armando, eu faço uma pergunta, deixa eu mostrar aqui. Assim, como não tem que acompanhar, não fala com documentos. Não pois. Tem documentos que estão mostrando como padrão de reuniões de conselho de ministro. Sempre às quintas-feiras. Quinta-feira. Sempre. Certo? Então, é tudo esse documento na cumbira, aqueles que não ouviram, para entrar na página, na rede social de governação de Guiné-Bissau, do próprio governo, onde é que está publicado tudo, se é comunicado, tudo, se é relatórios que está produzido na reunião de conselho de ministros. Está publicado. Então, tem entrar lá por baixo, por na baixa, dia após dia, que dias que e teve reunião de conselho de ministros. O que é que a mim poder assegurar a Bosnia? E teve um padrão estabelecido. Ministro, para não compartilhar esse padrão com aqueles que não ouviram. Ótimo. Para não poder permitir uma análise, um debate sobre o que é que não olha, o que é que a mim não olha, que não permitir um compartilhar com a voz. E se está errado, vou estar questionando, vou estar falando, não, olha, essa que não pode, é que está correto. Para poder ter a oportunidade de não debater, não corrigir. Bom, esta é ela que não partilha com a voz. Os gols, Armando. Então, se na Dapol. Sim. Além da Pol. Tudo documentos okay. que produzido no ano 2020, ou parte do ano 2020, tudo ano 2021, e agora 2022. Ora, que o governo fizer alguma coisa, não trabalha nessa página, não baixar, não arquivar. Ora, que decreto é produzido, não trabalha lá, não baixar, não arquivar. Para ver aqui. Não está acompanhando, enquanto está vivo, tudo o que é que acontece oficialmente na estrutura de Estado de Guiné. Para não poder construir uma linha de o que é que está acontecendo na Terra. De decretos que estão produzidos, conselho de ministro, o que é que está discutindo, e assuntos que estão externa, sociedade de fuma e de interesse coletivo. Então, esses documentos que eu tenho na Fala Voz, por exemplo, 8 de janeiro de 2021, se você tem o calendário lá na mão de 2021, vai subir e cada dia, 8 de janeiro de 2021, subir no calendário, nós estamos em 2022, mas vai no calendário de 2021, vai subir 8 de janeiro de 2021 e cada dia de ano. 8 de janeiro de 2021. E 21. 25. 8 de janeiro. Yeah, de 2021. 2021. Exatamente. Ano que ótimo. Passa. Não tenho calendário ali, peraí, eu vim a canhinho ali. Por favor. Janeiro de 2021. Vamos lá ver se conseguimos fazer. Yeah. 2021. Vamos. Ok. 8 de janeiro de 2021 e uma sexta-feira. Sexta-feira, muito bem. Então, esse primeiro Conselho do Ministro. Que não teve na 2021. Esse único que está dentro do padrão de tudo quinta-feira.
Certo? O Conselho do Ministro que aconteceu na 2021, dia 8 de janeiro de 2021. Certo? E reuni o Conselho de Ministros, se uma que eu perceber, e debatir o assunto, é passa, eu produzir esse documento. Esse dia adiante, janeiro, não vai para quê? Fevereiro. Não é isso? Dia adiante, fevereiro. Por favor, Armando. Oh, fevereiro. Fevereiro. 11 de fevereiro de 2021. 11 de fevereiro e. Na boca de idade. 11 de fevereiro. Uma quinta-feira. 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 Ali, na comunicado do Conselho de Ministros. Na dia 11 de fevereiro, e reunir na videoconferência, Conselho de Ministros, etc. Uma quinta-feira. Não vai para adiante. Na mês de fevereiro, março. Não é isso? Seguir adiante. Só um instante. Dia 11 de março de 2020. Quinta-feira. Qual dia? De... Quinta-feira. Quinta-feira. Exatamente. Não seguir adiante. Março o quê? Abril. Existe um padrão, né? Abril de 2021. Baila, de abril de 2021. E qual dia desse semana? Quinta, quinta-feira. Quinta-feira. Um pouco adiante. Essa reunião de abril de 2021. 8 de abril de 2021. Seguir adiante. O Baina, abril o quê? Maio. Não é isso? Muito bem. Então, instante. Saiko jalo sabari ningi kasan ning kana perturbali isabari wabe ning kasan na perturba saiko ok na kuma na perturba na kasi bisi anos ke sa o jins kana kasa roba pe kan ke fara na perturba perturbadores de PAGC ok ora ni Você tem coisas que ora cuca de bater e que até fica claro para aqueles que te acompanham. Não vai. Dia 6 de maio de 2021. E qual dia de semana? Quinta-feira. Quinta-feira. Esse comunicado do Conselho de Ministros de 6 de maio de 2021. Ora cuca é no mês de maio, ou vai no mês de junho. Mês de junho. De 2021. Não assumi como é 10. Ou não? Muito 10 ou 17. E para ver, eu pego de um padrão. Pego de um padrão. E não ser o número 6. Exatamente. 3, 10, 17, 20. Tem padrão. O governo tem um padrão de Rumi. Né? O Conselho de Ministros, na sessão, blá blá blá, dia 3 de junho de 2021. Quinta-feira. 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 Muito bem. O pega padrão. 8, 15 de julho. Pois é. Na mês de julho. Dia 15. Quinta-feira. 15 de julho de 2021. Quinta-feira. Isso é um padrão. Né? Então, esse padrão. Não quero cansar de dizer que não acompanhando. Não cumprir a voz, não para ali. Na Cumbira Bosco, vou entrar na site ou na página de governo de Guiné-Bissau. Exatamente. E aquela lá, essa também, vou esse... ter tudo acesso aos documentos. Doutor, esse também é um conselho para tudo, gente. Não tem no arquivos pessoais. A OSU, um dia, a Constituição da República, está, e que se pode pagar nada, está na internet. Vai baixar, botar nele, nem se capa, outra coisa mapa boa, também prova com argumenta. Vou mostrar como artigo tal e esse. Gervásio, como há ninguém giro, né? Não. Marcelino Tupé, como há ninguém giro. E tem ele na lei, está escrito. É que pode mudar nada. É que pode mudar nada, vou ter paciência. Vou vai o ágio, biquila lá, que é que vou poder fazer para poder ter ele. Doutor, tenha bondade, continua. Portanto, tem um patente de tudo quinta-feira, mas será que... Será que tinha bom curso especial? Permitindo uma atenção um pouco importante. Sim.
E bom, é que interessante. Não por falar que tinha alguma coisa especial. Se não notar como, existe um padrão de uma reunião na tudo mês de ano 2021. Uma vez estava sendo reunião, de, pelo menos esse padrão que a mim percebi. Mas depois de teve necessidade de um conjunto de reuniões por via de assuntos, tio, foi na mês de outubro de 2021. Mês de outubro de 2021. Hoje, Na panela que eu percebi, o que é que acontece? No outubro de 2021, não teve primeiro conselho de ministro, que começa, que teve primeiro conselho de ministro, dia 7 de outubro de 2021. Domina no calendário, 7 de outubro de 2021, e qual dia de semana? Quinta-feira. Quinta-feira. Então, e começa, mês de outubro, primeiro quinta-feira de mês de outubro, e teve logo o primeiro conselho de ministro. Ok? Muito bem. Esse é o comunicado do conselho de ministros. Mas, e passa que semana de dia 7 e teve necessidade de uma outra reunião. Quando quer fazer de novo? Dia 14. Por favor, diga no calendário, dia 14 de outubro de 2020. Quinta-feira. Uma semana a seguir. Uma semana a seguir, dia quinta-feira. Quinta-feira. O que é que mandei antecipar para um outro dia, não quinta-feira? E para ter um padrão. Um padrão. E por isso era a segunda, é por isso era um padrão. Exatamente. Esse comunicado que tirado dia 14 de outubro de 2021. E fazer o primeiro, dia 7, e notar a necessidade de outra reunião e fazer logo na semana seguinte, dia 14. Não seguir adiante. Fora dia 14. E teve necessidade de outra reunião? Sim, e teve. Supondo que na boa calendário de dia 21 de outubro e cada dia de semana 2020. E foi numa quinta-feira, dia 21 de outubro, uma quinta-feira. De novo, nota de como é fazer reunião dia 7 e que foi suficiente, é fazer de novo dia 14 e depois 20. E que foi suficiente, dia 21 de novo, uma quinta-feira, uma reunião do Conselho de Ministros. Pois. Ok? Muito bem. Nunca acabou ali. E bem teve uma cidade de uma reunião. O que é fazer? É chamar uma reunião extraordinária. Nota de como é fazer reunião dia 21. Onde bem tem assunto extraordinário, é chamar reunião dia 20. 25 de? Dúvida no calendário dia 25 e cada ano. Dia 25 de novembro e dia... De outubro de 2021. De outubro de 2021 e segunda-feira. Segunda-feira. Dia 25. Então, reuni dia 21, não Conselho de Ministros. Conselho de Ministros. Dia 22, que sexta-feira, é Caruni. Dia 23, que sábado, é Caruni. Dia 24, que domingo, é Caruni. Logo, segunda-feira, é reuni para ver o quê? Para ver teve urgência para poder tratar de um assunto que é importante para poder suprir uma necessidade. Essse é a necessidade. E calma. Bom, é falar o seguinte. Convocado por imperativos de urgência, realizou-se hoje, dia 25 de outubro, uma sessão extraordinária do Conselho do Ministro sobre a Presidência de Sua Excelência, Senhor Presidente da República e Comandante Supremo das Forças Armadas, General do Exército, Omar Sokombalo. A sessão destinou-se exclusivamente à análise da situação sanitária do país, em decorrência do boicote desencadeado pelos técnicos de saúde. Ou seja, E teve uma necessidade, depois de fazer reunião de Conselho de Ministros na quinta-feira, e teve boicote de agente de saúde. Então, segunda-feira, logo, é fazer uma reunião extraordinária para poder tomar medidas de urgência para poder suprir que situação. E faz sentido? Sim, e faz sentido. Então, é fugir de padrão? Sim, é fugir de padrão. Mas não está armando como é que para ali. Dúvida no calendário, dia 29 de outubro e cada dia de semana? Dia 29 de outubro e uma... De 2021. E uma sexta-feira. Muito bem. Ou seja, na mesma semana, para questão de... Na mesma semana,
na mesma semana, na Bará, dia 29, não, dia 28 de outubro, aliás. 28 quinta-feira. 28 de outubro. Quinta-feira. Uhum. Ou seja, é fazer de novo uma reunião de Conselho de Ministros. Ou seja, é manter padrão. Existe um padrão de reunião. Esse é que eu pude negar, não é? Poder de Cuma. E documentos oficiais de governo. Então, o que é que me mostra aqui, minha camarada? Que reunião que eu faço terça-feira, que dar a viagem, onde que teve que importunar com esse marido para sair para ver atraso do avião, etc. E tal. Depois não houve, houve tensos tiroteios de 5 horas ou 4 horas. E morri 8 guintes ou, 10, ou 11 guintes. Mas é que cana bati nessa explicação. Que é que podia fugir de padrão de dias de reunião do Conselho de Ministros? Que é que mandei que deixa que tenho que dia que padrão para reunião normal de Conselho de Ministros? Essa pergunta que a mim disse, quando eu refleti muito, quando eu até digo uma, algo estava já arquitetado para acontecer. Para ver, fugir de ser padrão. É fugir de que calendário que o Conselho de Ministros está sinta é debater assunto de terra. E que Conselho agora? E que é que eu penso como ou desconfia de como é por ir cedo? Bom, Armando, se até a OSS, num dia normal de funcionamento do aparelho de Estado, a nós, na que era tudo que não podia, ora que alguém malhado na rua, de quinta tá uma. Cada quinta funciona dessa versão. Até a OSS, nenhum funcionário são de Dara esteve na dia normal de estar que lugar, cabinho ou pouco, para dar versão de fato que olha, que vivencia, que relata. Né? E caminho. Então, alguma coisa acaba, alguma coisa precisa encarar. Algo que muda dia de reunião. Que é que sobretudo, não. Quinta-feira. Sobretudo, eu não no papel de uma sociedade que gostaria de papiar. O que é que foi tirar de quinta-feira? Ah, pois é, nunca me estive a falar com o e tem manga de garandes que Genês. Não podia falar, não é menino carista garante. Mas esse não é na, natureza. Não está não a comentar, cada quem está com. Olha, em Baibição, em 2009, naquele mesmo dia que eu armando, e que o dia que o Bubu Nanchu tinha também. Ah, é? Porque se a volta de Bubu Nanchu depois de. Como é que não colheu no aeroporto? Eu não estava no aeroporto. E vim para via, que eu via no aeroporto. Bom, estava lá, para ver um segundo, para ver. Não tinha Bubu bem que turma. Bubu bem, para falar, fala bem, naquela avião que fala, não é capaz ali no aeroporto. Não tem outro aeroporto ali na missão, eu falo, não, fala, então, alguma coisa. Que está certo. Pobre, a minha cena Guiné, na 2000, a cena Guiné tem imagem também que era de 7 de junho. Um é que batalhões que tem de abatrar de tropas, atrás de governantes, atrás de chefe de Estado, Forças Armadas, atrás de Baquim, mas não fala não. É terra castadrita. Suficientemente é terra castadrita. Olha, me diga que dia. Não, bobo bim, cabim, fala, é terra casta direito. Dito e feito, não vai para fazer um miss. Nunca consegui ficar para a via de tantos militares que Antônia trades a mora em luta naquela altura, que era chefe de Estado, Forças Armadas, alguma coisa. Fala, não, é terra casta direito. Cedo ou tarde, tem a terra de novo. Não antecipa a viagem, volta. Faço 21 dias, era para fazer 30 dias. Não, não, fica em casa que são 9 dias. Eu falo, não, é melhor um bairro para ver como um caixa está sossegado. Essa convivência que está no ali, militares que bazuca na cara, trade, zamora, não sei o que. Eu falo, não, essa caixa está direito. Cedo, de novo, tempo depois, e teve que confusão com a nós tudo, não se ocultar. Então, a mim, o que é que o ministro mostra de como existe um padrão de reunião de conselho de ministro. Documentos que está produzido e está relatado o que é tratado na reunião. Até a OSS, por exemplo, nunca toma ciência de que é que assunto que força a reunião marcado para terça-feira.
Até aos doutor, perguntando, eu... que pauta de reunião de terça-feira? Okay. Que ela não fica, ainda fica para a gente discutir sobre onde é como falar, no caso de quem que mata Kennedy, quem que mata Mica Cabral, 11 de setembro, quem que faz ele, a gente não discutir. Bom, no, mesmo não é para um outro aspecto, com um objeto está argumentativo. O facto de uma Sissoko liga e liga, a esposa de Maiga, estou com Maiga para seguir primeiro direto. Primeiro direto com Maiga fazer, para contar com a Sissoko Dal Chomal. Ele Sissoko próprio, conferência de imprensa que livre fazer avaliar a declaração e era 7 horas de noite. Assim como a mim fica um bocadinho atrasado, não é? Nunca acha nenhuma discrepância naquele tempo, quanto hora que chega na palácio e lá vai Nedrito, está muito preparado, bem. O pé por ele liga. Exato. Maiga. Muito bem, muito bem. Muito pertinente essa colocação, Armando. Permitimos a gente o que foi que vai buscar na página de Maika Njai, para não poder perceber a hora que ele começa a se direto. Sendo o título recado que o presidente Sissoko dá para contar o povo guinense. Se vou perceber, então se dá para a gente acompanhar pera, tela, onde está na partilhada com a gente, vou estar na companhia, essa Maika, Essa Maika, sim. Para nada. Exato. E para mostrar a hora tempo, que é. Hora. Aí, exatamente. 6 horas e 45 PM. Exato. Depois de meio-dia. AM depois de meio-dia. Né? Hora que é AM antes de meio-dia. Bom, essa hora como é que começa a se direto? Bom, Sissoko da-se direto ou da-se explicação às 7 horas, 19 horas em Caiara, um pouco mais de 19 horas. Qual que tempo que ele teve de tomar conhecimento de situação e se ver como tudo está dominado, tudo está controlado, insurgente está neutralizado, ninguém está na constituir perigo na Guiné, entre ele, inclusive, ele, que os ministros, tudo aqueles que estava na Palácio do Governo. Para tempo que passa recado a Maiga Njai, para fazer direto, na equipe esse recado do presidente, ainda que autoproclamado, para depois ir da comunicação que presta à nação, de que daqui essa informação de mais, 5 horas de tiroteio intenso, de que a gente passa por uma situação pior do que já era 7 de junho, nunca ia olhar, matrilhadora, bazuca e tudo mais. Então, para mim, está tendo coerência entre as horas que Maika Njai fez essa análise, contando o recado de Sissoko, e que tempo que Sissoko bate desse discurso à nação. Algo precisa ser esclarecido nesse sentido. Doutor, outra coisa também, em caso de sumo, se questiona também o tempo que Maiga Njai discute com sua mulher, se contra ele vai ao vivo ou não, porque a mensagem é que é para Maiga. Bom, Exatamente. Essa hora, é hora. Pra... 6 horas e 45 minutos e hoje aqui Maiga vai ao vivo com o Facebook recorda. Exatamente. Agora, quando que liga a discussão para aquele marido e mulher tem que discutir, conta, olha, a boca liga, mas a boca tem mais coisa de Kimi. Quanto tempo que dura para ir ao vivo? Bom, essa que é interessante. Poder, como se não voltar atrás, não faça conta de 5 horas de tempo, e da hora ligado para falar do Kuma, tiro começou na Palácio do Governo. 2:30 que 2:20 avião saiu de Guiné de Tapa. De 2:20, 15:20 faz 1 hora. 16:20 e faz 2 horas. 17:20 e faz 3 horas. 18:20 e faz 4 horas. 4 horas de tiroteio. 9:20 e faci 5 horas de tiroteio. O Maika faci direto às 8:45. Não, doutor. É que não analisar com calma. É que manda na fala guintes. Se não pega, não faci uma análise de tempo e está na casa, mano. Dara, se fala, esteve na Palácio do Governo, depois desse marido deixa e volta e fala de como, olha, tiroteio na Palácio do Governo. Avião de TAP sai na Guiné às 14 horas e 20 minutos.
14, 20 horas que o avião sai. Tiroteio foi de 5 horas de tempo. Hoje eu faço 15 horas e 20 minutos, 1 hora de tempo de tiroteio. 15 horas. 16 horas e 20 minutos, 2 horas de tempo de tiroteio. 17 horas e 20 minutos, 3 horas de tempo de tiroteio. 18 horas e 20 minutos, 4 horas de tiroteio. 19 horas e 20 minutos, 5 horas de tiroteio. Michael Jay faz direto às 18 horas e 45 minutos. Alguma coisa que está direito, Armando. E essa comunicação de chefe de Estado de Guiné-Bissau e que a nós que não falar, ele que fala, não é? Mas não se pode como esse que fala, e a Ara pode ver pressão de momento. Impossível, impossível. Não volta para comunicar, é possível. 5 horas de tempo, 4 horas. Estou pensando que vou para semana. Não, não tira 5. Não tira 5, não ficar na 4 horas, de comunicar de governo. TAP sai às 14 horas e 30 minutos. Ok? Às 15 horas e 20 minutos. Uma hora de tempo. Sei que como eu não adormi. Sei que o Samarini sabe. Não, não, não. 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 Do continuar, vou. E cá me quer na liga, já vou. É, aqui na liga, né? Me só fala se eu não quero. Ok. Me só fala se eu nunca não puder atender. Ok. Na papel que daqui a pouco, tá? Dança um tempo, daqui a pouco na papel. Armando, não riba para 4 horas de tiroteio, segundo comunicado do governo. Ok, 4 horas. Dar governo fala 4 horas, mas peraí, peraí. Quem como não acredita nela? Não acredita no governo, no comunicado ou na Sissoko, que dia aqui papiá? Da quem como não acredita? Eu preferi dar benefício de dúvida aqui. A Sissoko, ainda que okay. Não se vire como é que é muito bom na verdade. Que verdade que está conseguindo sustentar, né? E como que não falar? Ele próprio que está bem de falar. Por exemplo, não teve caso de promessa de 4 aviões. Yeah, aquela cheque, não, mas um sombilha. Um sombilha, galera. Yeah. Que vale permitir. Não, um sombilha, só que leva cheque, exatamente. Não teve questão de assinatura de contrato de exploração de petróleo, que falei que assinei, que assinei, e punta jornalista. Boa, não assinei, hoje não assinatura. Depois não de assinatura, e, bom, nunca se viu como eu não pude tomar. Não teve também situações que toca que promessa de máquina de hemodiálise, né? Até a os e a cumprir. Não teve situação que toca que se por horas faz greve, né, tomar advogado de Estado, mostrar na paga salário e etc. Tal. Não esteja há 2 anos e pouco que por horas está na greve, nunca paga esses por horas. Então, não tem um conjunto de dúvidas que está permitindo não levantar em respeito a esse socorro. Mas eu preferi acreditar naquilo que está escrito. É só esse, em caso de si contra. Pronto, e fala que uma tiroteio começa por volta antes de 14 horas. Isso é importante, né? Se começar antes de 14 horas, 15, 16, 17, 18, 19, portanto, mas tempo que mais recebe mensagem, significa como aí meia hora, uma hora, depois de tiroteio acabar. De tiroteio, exato. Aliás, né? Tempo não que fazia. Se socou vai para piano, palácio, certamente que aqui mesmo roupa que tem levar. Não assumi. Pois é. Pois é. Daqui confusão lá de certeza, eu não me sei trocar roupa, tal, não, aqui me quero tudo. Olha, olha, olha. Não, dona Tete estava impecável, estava muito alinhada, sabe? Dona Tete e maior expressão de elegância de mulheres de Guiné-Bissau. Muito elegante, preocupada que se bolsa adiante, eu não entendo. Dona Tete, com todo respeito, nada contra a boa elegância, muito pelo contrário. Está ali na Inalticeira, mostrei antes de como e teve uma situação de 5 horas de tiroteio, não, 4 horas de tiroteio, de que, bom, bala na fogueada na boa direção, diante de Mr. Matabos, certamente vou cair na chompa segundi, roupa susso, tudo, cabelo para guiar, tudo Juri, Marlota, mas que dia? Ninguém. Né? Então, essa análise que eu não faço, gente, é importante que a gente levando
numa perspectiva de uma nota iniciativa, senão com contribuição. Né? A mim inquieto que é que não está ouvindo, que não está lendo, que não está analisando. Né? E injura a cabeça de uma cana muri, que nada que toca com o Guiné-Bissau, que não pode dar contribuição com aquela terra. Bom, e não vai causar estranheza em alguém? Certamente, e não vai causar. Alguém aí me estipanha um passuca. Bom, se quer ninho, vou poder deixar no que ele. Se chegar no aeroporto, não vai faltar com outra até chapa. Não, se quer pegar, não pega muito mão comum. Até chapa de visão, onde é que mora? Nada está na senha. Desenhar mil, Cherninho. Não. A mim está pensando, está falando Cherninho, nunca amo essa imagem. Mas depois, de vir e fazer aqui vídeo, eu falo, Cherninho, yes. Não, com todo o respeito, Cherninho, se buscar pegar, tu não vai fazer muito na pista do aeroporto, tu não entra em missão. Não, Vitor Correia contém uma Cherninho na área, não, bem, cara, falar com um amigo tuyo. Não, não vai fazer muito risco na pista do aeroporto, tu não chega a casa. Ok. Ela nem fala, Jubi, não desiste, mas não volta na análise. Na análise, ok. E que faz sentido, ora que não houve comunicado do governo, não houve fala de Sissoko no primeiro momento, de que ITCC colocações de Kuma e combate a corrupção e tráfico de exato. Ressuscitar na alguns elementos que me tirasse vida. Que está deixando estranho? E próprio silêncio de não forças armadas. Não forças armadas, talvez, é capricho. Está ridicularizado para próprio quem está falando comandante e chefe. De chefe de forças armadas. Naquele sentido. E aconteceu um atentado que põe em causa a vida de não autoridades. Uhum. O que está ali na fala, a mim concorda que forma que não autoridades chegam negativa. Não. Muito pelo contrário. É que chega de forma legal, para mim, é que merece minha respeito, a mim não, que lá não está falando. E que para mim, fé, e que para mim tem algo pessoal contra Sissoko, contra mim, não. A mim contra tudo quem que fora da lei. Quem que está observa princípios que está fortalecendo instituições de República de Guiné-Bissau, a mim, averso a Ceduno. A mim, e contra a Ceduno em termos de que cedo na essência. Ceduno que merece servir Estado. A mim, funcionário público ali na Brasil. Não foi funcionário público na Guiné. Um trabalho para honra, cargo que não assumi na Guiné, estou com saindo bem, a osso não tenta honra, cargo que não assumi, sou um funcionário público. Não tem que trabalhar dentro de lei. Esse único que acaba de ter né, contra é gente que ocupa no poder. Mas é gente que é submetido a uma situação de subtração de sua liberdade e de sua vida. Uhum. Durante 5 horas de tempo ou 4 horas de tempo. Uhum. Não forças armadas, o que é fácil? Não digo que é contraditório na fala de Sissoko. No primeiro momento, e colocar de Kuma, forças armadas republicana salvar e salva Nuno e salva tudo que outra estrutura de Estado que estava naquilo mesmo. Isso é algo a louva para toda a eternidade. Mas naquele mesmo discurso, ou na dia seguinte, já passa a possibilidade de cedo paramilitares e alguns militares que estão envolvidos. Isso no discurso de Sissoko. Ou seja, ele começa a puxar para dentro de caldeirão, não militares. Primeiro momento que elogia eles, na primeira discussão do dia primeiro, e disse um elogio de como é, forças armadas conseguir salvar tudo de antes que estava lá. E deles um status de engrandecer nas forças armadas. Na segunda discussão do dia 3, já é bem que uma outra posição, não, alguns elementos de paracomandos e militares está envolvido. Uhum. Para piorar na estrutura de forças armadas, é te ensina a comunicar do governo com uma rebelde de Casamansa. Armando, bom, primeiro momento, todos os quartéis que não tem na Bissau, acabei em Sacor, a Sacura presidente.
cada 15 que está na quartel e vai em direção ao Palácio do Governo. Isso é negativo. Na segundo momento, de Casamance até Guiné, até Bissau, cá que caminho que está passando? Cá que trajetória que ocorre? Via São Domingo. São Domingo. Quartel tem na São Domingo? Que eu saiba, tem só Guarda Nacional, a parte em que está aqui. Guarda Nacional. Então, Guarda Nacional já rebeles na passa, é que eu falei eles nada. Depois de São Domingo, tem outro quartel na Caminho. Mansou. Bom, será que dentro de Mansou a coisa é rebelde ou já na passa? Bom, nosso perigo é coisa eles, é passa na Mansou. E que ganha na base aérea? Ou na controle de saque, onde é que corda está? Não gasta se acabar com a corda ou corda estendê-la. Ninguém colhe rebeldes. Ninguém. Armando, o que é que o ministro fala aqui? E de como? Se isso é fato, de como rebeldes de Casamance estão envolvidos. Doutor, esse é só um vídeo de Salif Sayo. Exato. Um vídeo, infelizmente, que coube em King Kobe Mandinga. E que está fazendo grande diferença, mas. Esse homem, ele é que chefe de... A mim, nunca gostei de chamar eles rebeldes, nunca gostei de chamar eles independentistas. Independentistas, de Casamance. De que e tem uma incursão de tropas gambianos, que sabe que aquilo vai buscar, que é prende. E na deles agora mensagem, deles recado. De que menciona o nome de Guiné-Bissau e menciona qual que importância de a nós, para que nós irmãos, e que tem guerra contra Guiné-Bissau, para Guiné-Bissau evitar, para não evitar de papiar. E papiar tem coisas muito forte mesmo na Mandinga. E lá foi a mandar, a gente vai trabalhar em Banco. A carona em colinha, nem foi em colinha, nem me queria jogar aqui, e que foi a mandar, e que Casamance. E conta importância, e conta coisas históricas também, de que diferença, para ver que Casamance tem que ser independente, que a miséria, que a miséria, mas durante 40 anos que está aqui, Caola. Agora, é que manda me interromper só, porque a importância é com o papel, sim, e tem a ver com a sobrevivência desse povo. E eu ocupei animal doméstico entre espada e parede, e está reage. Não buscou uma guerra que nunca no cana pude. Eu pude continuar, que ela só começou a mostrar a gente. Armando, eu sei que é interessante na rede social. E para ver, agora que eu debati, e a gente nos acompanhou, está colaborando. Esta é a sua contribuição. Em caso de você ter fotos de que dia de 1º de fevereiro, militares que estavam que se socou na palácio. Homem de Dara tem uma relação direta com um dos militares que está na foto. O certo é um caso de biquíni. Né? Botou na fotografia ali. Exato. Espera me partilhar, acabou. Partilhar com nós. Para poder... Doutor, alguém? O Cibi, que é importante nesse debate? Né? Só um instante. Doutor, alguém vai tentar ligar o doutor? Não, e colaboração, e colaborador? Colaborador também. Tá bem, muito exatamente, importante. E colaborador. E colaborador que não aproveita para agradecer. Esse que debate. Vamos partilhar algo que eu vou dizer na Bumensia. Messenger. Exato. Eu vou dizer na Bumensia. Ok, ótimo. O certo de como é olhar dar na Puquentar, que é naquele lugar, se homem e filho de um dos militares que estava que se socou depois de que 5 horas de tiroteio intenso. Uau. Né? Exato. Esse, pelo menos, e colaboração que eu recebi. Que é importante é gente que conhece a situação, que é por indicar. Ok. Né? Exato. Olha a foto. Olha a foto, sim. Exato. Um dos gente que está nessa foto. E papel do homem de Dara. I see. Né? Aham. Então, se Dara falando de como? Se homem por quintal. Não sei ali, pode eu poder atrasar, vou, etc. E tal.
Bom, tiroteio começa, segundo alguém colaborar conosco na painel, às 13 horas e 45 minutos. Dara, avião sai às 14h20. Né? Como é que Dara se viu de tiroteio? Estava aí no avião, estava na sala de espera. Onde é que Dara estava? Bom, é importante essa colaboração que eu não acabo de receber. Obrigado, pastor. Muito obrigado. Exatamente. Então, como inglês está a falar com o peças começando a colocar na xadrez. Exato. Peças começando a colocar na xadrez. Começando a colocar. Senhores. Exato. Exato. Um dos homens que militares que estão homens... no papel de homem de dar. Né? Uhum. Essa colaboração com esse bigode na privada. O certo é um caso vital, pode estar ali que está ali cinco homens. Né? Uhum. Tudo fardado. Tudo fardado. Perdão. Tudo fardado. Uhum. Isso é importante. Uhum. Importante no frisa. E... Mas, doutor, se esse serva o caso, e cá na serva também, nunca sei se era viável ou não, para dar a falar com o bom, a mim tem conexões lá dentro, com a visão de antemão, de como, e tem algo com a BIM para prevenção, e normal. Que mais seguro. Que mais seguro. É normal, mais doutor, se, tipo, off, falar com uma coba aí. 11 de setembro, mas tem gente que falar com uma coba aí, trabalho. E tem judeus, uma equipa, uma firma de judeus, que estava no 91º andar. Eu falei assim, com uma coba aí, trabalho, ó. Coba aí, porque ó, se não duro lá. É coba aí. Exatamente. Exatamente. Bom, Armando, para que não longa, talvez aqueles que não vêm por estar saturado. Está saturado, está saturado. O certo de Kuma, e falar de Kuma, é gintes que muram, 11 gintes que muram, na comunicado do governo. Uhum. Hospital com 8. Que... Exato. Uhum. Não tomar para mais, 11. Uhum. E gente que deve ser vida para poder manter o estado de Guiné. Uhum. Para ver, segundo se socou, que dia nasceu, um dia que Guiné não para. Foi graças então, gente... a que gente descobriu para comandos? Exatamente. Uhum. É? Então, uhum. Gente morre, não tem honra de estar no seu funeral. Muito interessante. Não tem honra de estar muito no seu funeral. Muito interessante. De que Estado me reivindicar para si cerimônias de honra de Estado? De que ir perfilar que grupos de elite ou que grupos de soldados que está chamado é carregar arma e papel? Nunca se vê que é fuga a pá. Nunca se vê que é fuga a pá. Para poder marcar honra a gente que dá ser vida para poder salvar o presidente da República, ainda que autoproclamado. Nesse momento que o Estado tem que reconhecer de como filhos tomba para poder manter o aparelho de Estado em funcionamento. Uhum. Para que cair através de um golpe de Estado? Exatamente. Uhum. Que na barata que é golpe e terrorismo, segundo Dara, análise que Dara faz, e terrorismo, Estado de Guiné-Bissau tem que considerar que ele ouvi, que comenta de ato terrorista. Armando, a terrorista ela ainda que você leva nível de honra de Estado. Ela tem que priorizar níveis de honra de Estado. Poder como? Uhum. Terrorista que está cuidando de quem não mata. Nope. Está matando de menino, nope. A mulher, a qualquer alguém que talvez vai para só para buscar um serviço de Estado naquele palácio do governo. Não tem nada a ver com esse socorro. Um civil qualquer. Então, se terrorista está queimando, merece honra de Estado. Uhum. Então, esse e minha tristeza que não deixa ali. Ah, vou falar aquilo para ver aqui, porque o que vem a seguir, que lá que vem e vem entristeceu, e vem ficou inquisitivo. Exatamente. Exato. Gente da vida, quer dizer... Antes de gente inteirado ainda, antes de gente vai inteirado, não na pedi, gente que não fala como é da... Gente de Forças Armadas, Forças de Defesa e Segurança, e não vai pedir outro gente para ti, para vir garantir a segurança. Armando, uhum. Que gente escadir de enterrado ainda? Uhum.
gente se quer enterrar, a gente apontou o mapa para ver o quê? Tem gente que morre em uma circunstância ainda a esclarecer. Uhum. Investigação não faz sido. Uhum. E não faz sido perícia técnica. Uhum. E não faz sido perícia técnica nesse caso sentido. Uhum. Bala que matelis, está dentro ou sai? Uhum. Se está dentro e precisa tirar, percebido que aqui característica de que bala. E precisa fazer análise balística. Se se do quem que fugue, se esquerdo, se direito, a quanto metro de distância que está, se fugue adiante, trás, na lateral, tudo isso, investigação que não tem silva à tona. Suma resultado de um trabalho sério. Suma prova material na local de crime. Uhum. Um outro custo. Se só qualquer dia retornava na Palácio do Governo sob hipótese nenhuma, ninguém quer adentrar para o Palácio do Governo sem antes e passado um pente fino. Uhum. Pente fino naquele sentido. De ponta a ponta é levantado, tintim por tintim, que sangue que Saria Tunabian fazendo bondade de publicizar não é, de local de crime. Pois, pois. Que sangue quer dizer tocado. Ninguém quer, Saria Tunabian estava lá. Uhum. Uhum. Como DNA de quem esteve naquele lugar tem que coletar. Uhum. Através de digitais. Uhum. Sangue, amostra de sangue tem que coletado e levado para fazer análise para constatar se contra que sangue que está naquele lugar e de quem quer falar efetivamente imune. Ou se um alguém que pega só tiro, estalhaço pegar, vidro quebra e cortar ali, sangue sai. Então tudo isso está fazido num país sério, num país de economia de verdade, de fato. A minha falece que eu podia ir em nada, eu podia ter a oportunidade de ensinar na carteira. De fazer um curso de especialização na perícia criminal e ciência forense. De manga disciplinas que não teve, um deles é local de crime. Uhum. E Armando acredita que local de crime, ouro que está preservado, está contaminado. Tudo, e está contaminado. Está contaminado. Bucana pega digitais, DNA de quem que estava lá, quem que está dia 1º, quem que vem vai lá dia 2, dia 3, dia 4, dia 5. Então, tudo isso não me disse essa contribuição. Uhum. E para falar gente de como, hora que uma para não debater aqui, e para não debater com profundidade de certeza de como, não é de bardade. Uhum. Bardade soca na liberdade que terra, e que a mentira, e que a toroça, e que a claque, e que a puxa para um lado para ver como, não, que a volta na se socou, não, para ver o caminho esteve a pensar o presidente. De fato, se a mim nando, e dependia só de mim para se socorrer o presidente. E que não serve nem guarda de portão de condomínio onde a mim mora hoje um estudante. Porque ele precisa de um alguém sério. Um alguém que está para pôr um curso sustentável. Dando só para... Conselho de Ministros, presidente. Desculpa, senhor. Eu pude mostrar vídeo. Não, nem exibir vídeo. Exato. Eu pude partilhar para a gente poder ter a ideia de que é não ideia. De que é não papel dela, de verdade. Yeah. There you go. Estou com embalo. E só para vou olhar no estádio em que cão fica. As entrar. Portanto, vou poder imaginar o tamanho de violência que aconteceu na Palácio do Governo. E foi momentos de violência mesmo que aconteceu ali. Um grupo de indivíduos que vim para vir da golpe de Estado supostamente para prender ou matar o presidente da República de Guiné-Bissau, presidente que foi eleito democraticamente. E então esse povo de violência aconteceu ali na plena luz de dia. Essa sala do Conselho de Ministros, uma boa. O presidente de que estava, né? Com ministros, na presidência do Conselho de Ministros, uma boa. Essa aí, assim que acabou ficar, suma, esta é a documentação, na altura não é discutido. Armando, o prepara ele só para não comentar depois da conta. Todo mundo até. Ok. Isso é para o seguinte. Um lugar onde é que
e teve intensos tiroteios de 5 horas de tempo. Pode ver lugar como aqui está preservado. Cadeiras estão na mesma posição. Estão só uma gente que entra na sala e sinta para começar a reunião. Só por voltar um bocado o vídeo. Um bocadinho para trás, para né? Mostrar mesa grande. Exato, é, para mostrar mesa grande. Ou até passar sem comentar, sem fala de Sariato. Ok, de Sariato. E só para não comentar, para não mostrar a gente. Ok? Bom, nós estelhaço, logo na entrada, não importa que recebi 5 horas de tiroteio intenso. Né? Bom, nós já paragem de vidro que quebra na parte. Vou de sala. Essa sala que a gente está, reunião com o Sabaya. Segundo o Sariato próprio coloca, né? Pode ouvir, estão uma cadeira que é puxada para a gente sinta. Ninguém quer correr de bala e puxa a cadeira onde sinta que vai tornar no lugar direito e sair com o correr. Bom, esse é que eu não pude visualizar no estudo. Estudo está preservado em tipo de situação, para não se ver naquela posição que cada quem sinta e para quem que estava na sala. Então, seria tu que teneba como entra na sala, onde é que um país sério está leva essa investigação à extrema. Né? Olha, tudo está organizado. Cadeira está capuchado de mesa para a gente sinta. É isso que seria tu fazendo bondade e demonstrando. Essa cadeira que vira para lado. E de quê? E de alguém que e para puxar e sinta. Não havia certeza. Certeza. Que outro gente sinta, ele chega e firma, e sinta, e lanta. Nota, olha só. Tudo essa cadeira que a parria, para funda que a cubilha. A nós tudo que acompanha era 7 de junho. Não se vê hora que tiro com isso, até tão por canto música, né? Que não consegue depois de era 7 de junho. Né? Hora que fugia com uma nota até na baleta. Doutor, não para perder uma coisa aqui muito interessante, como pensa que não para perder teu assim. A não presumir como foi ano passado que houve um debate sério acerca de via e instalação de câmaras de segurança na Bissau. Cultura de papel dele, tudo de papel. A mim não presumi, nunca tenho certeza, de como dentro que salão próprio e tem câmaras de segurança. Circuito fechado 24 horas sobre 24 horas. Essa parte talvez que é gana me se no papia. Fabia, eu não falo no castelo de acordo, Fabia, que é criado uma lei para instalar essa câmara, a gente acha de como? No castelo de debater assunto. Oh, não tenho medo. Yeah, oh, não tenho medo. Essa exatamente hora. Bom, não supõe de como? Tudo isso que não olha. Um salão extremamente luxuoso. Armando, se quer ter câmara, e melhor não começar a escola na creche, beabá, Fabia, lugar onde que o primeiro-ministro está ruim, se quer ter câmara, para que aqui vale a pena não ter um governo? Para quê? Para que aqui vale a pena não ter esse palácio do governo? A mim está acreditando que não tem câmara, e essa câmara, talvez, e na base cedo, resposta mais fiel a tudo as narrativas que tem sido. A gente pode simplesmente falar no barulho, mas pera, não mostra a voz que é que foi tiroteio a partir de imagens reais que não consegui capturar na local naquele dia. Simples. Mas é que falar, não sei por que. Alguém com maravilhas leva. Pois é. Bota a gente de sério, para Deus. Não, é impossível. Impossível. Armando, se socorro gosta de fotos e gosta de partes, eu acho que uma. Ai, se câmera instalar e ajustar a banheira, funciona. É ter imagem nessa posição. É que a gente vira no primeiro momento. Olha, Maica já vai fazer isso direto e cá na Tenebaia, esse vídeo e não exibir. Quando eu esqueci de como, na posse de Sissoko, Saria Tunabian estava lá e me mostrava tudo. Porque a mim alguém liga, não. Alguém liga, e fala como herói de altura, aqui. E fala em Cherninho. Vamos falar para ver, Cherninho. Trabalha suma Rambo. Ele que fala, vou de tabar de mesa, vou fazer um cacique, e me ter na bunker.
Fala aqui, como é que é, como é Cherninho, hein? Fala, fala, faz bom trabalho, bom. É dívil, manga, a gente dívil vida. É dívil vida, né? A vingança na boa. Já que a gente era o porto, vou deixar que Cherninho. Não barfa, tá com muito. Diz aí, eu não disse aí, amigo. Mas disse aí, amigo. O porto até já me chama de missão. Ainda faz trabalho. Exato, mas a questão de câmara, gosta. E questão de câmara, será que... É que não mostrando câmara, você vê. É que não mostrando, né? Se vocês têm a câmera que me está mostrando, imagens que me está mostrando, filmagem que me está mostrando, e por mero coisa que se socou na exibiva, ele quer que ele dê uma entrevista, quer que ele copiar. Agora, e contraditório, se a câmera está em um palácio, onde é que o ministro está reunido? Áudio! Ora, tenho certeza que o reunião está gravado. Está gravado, certeza. Está gravado, para constituir material de arquivo. Niki áudio. Ele apresentando. Ela sangue. Ela sangue. De 5 horas de tiroteio, esses sangues que não... É moto, pera, volta. Essa moto aí, tá vendo? Pera. É moto, ele volta ali. Uma moto ali. É moto, como é que vai fazer lá dentro desse? E moto é funcionário? Moto está por dentro de olha, tá aí, tá aí. Não, essa moto ali, em caso de se eu tiver assistido filme de... Exterminador do futuro, né? E também na moto, que se arma, né? Esse tipo de moto, né? Bom, esse palácio que eu recebi 5 horas de tiroteio intenso, daqui pior do que já era 7 de junho, né? Vou poder observar. A mim, está falando, Saria, tu faz um trabalho fenomenal, muito embora isso seja local de crime. Ela é que tem que estar nesse lugar, para ver esse papel. É senhora, talvez está trabalhando também nesse espaço, e que esse papel estava nesse lugar. Ninguém que pode estar nesse espaço, enquanto peritos que... Não, pera, não, Bide. Passa mulher na papel, não. Okay? Por favor. Passa por favor. Na papel, não, pera. Vai lá na fora. O cara entra ali. Eu vou fazer um documento. Que eu vou ficar nela. Foi de uma violência extrema. Nunca visto na prematura, em pleno luz do dia, onde que se viu pessoas que não têm nada a ver com o poder lentamente a trabalhar, até o fundo do corredor do primeiro-ministro, onde que trabalhar. Vou poder olhar, vir até, máscaras ficar para trás. Portanto, tem um pequeno visita que nós temos, que não temos condições de estar voltando a trabalhar ainda. Preciso limpar. Preciso retomar
funções. Eu preciso tomar funções. Má condições que temos na prematura. E não só. Em todo o governo. Turguinte está afetado psicologicamente. Está ali qualquer fora com má. Está lá um granado, um obuso. E preciso retirá-lo. E ficar alojado no caule. Uma coisa. Força aí, um importante detalhe de Pio, colega, amigo de Pio, que cumprimos a voz, é o ministério, lá ao fundo, plano, mais atrás de esportes e por aí fora. Não pedi paz, não pedi diálogo, não pedi filhos de Guiné-Bissau, não pedi conversa, não pedi nada, não pedi paz, não pedi sossego, obrigado, na terminal ali, foi só mais depois de amanhã, e vim visitar palácio, depois de ataque, e sofri. Na prematura. Devo acordar porque ele está bem, encontra-se bem, salvo. E portanto, as tribulações não continuam, percebi. O que é que provoca aqui para quem está lá? Obrigado. E até já. Doc, é interessante. Sara, faz aqui muito interessante. Naqui conversas. E fala com uma necessidade de ter um psicólogo na campanha seguinte. É assim, muito interessante. E cá faz na guerra de 7 de junho. Mas realmente é necessário. E tem gente, por exemplo, papel de no grande escritores, Jata, família Jata, morre só para via de susto. Bom, entende? Só susto. Que homem não morre. Portanto, essa é uma coisa muito interessante e necessário para gente se matar, gente que está lá, funcionários que estão lá, para uma sessão de psicologia, psicólogos para conversar com eles, porque e que tudo gente que tem espírito forte, normalmente, essa é muito interessante. O que falando aqui, Carlos, sabe que está de acordo? É, deve precisar de acompanhamento, de certeza. Bom, interessante, e que aqui fala de Kuma, é, gente se convidaram para voltar a trabalho. Trabalho, sim. Armando, situação como essa, primeiro, o que está convidando a gente para voltar a trabalho. Mas eu estou convidando a gente para eu sinta, vou contar o que aconteceu, vou reunir com a gente, vou saber o que cada quem está, como é que cada quem está, se está direito, se está direito, para a gente fosse. Ou seja, nesse momento ali, todo funcionário, de jardineiro na chamada, a ministro. E tem que gente que na Bahia Bassa está aqui, ele fala, vou contar aqui, o que é que vou olhar? Exatamente. Gente que na chamada vai voltar a trabalho como se nada tivesse acontecido. E próprio fala de, seria tu falar, violência extrema. Extremamente. Agora que uma gente vai voltar a trabalho depois de um dia de violência extrema. Nunca visto. Então, a gente está falando, olha, e cadê ele estava no local de crime, mas teve. E tem sim elementos importantes para não analisar, para não debater. Imagens que mostraram. E que a imagem que está descrevendo um local de violência extrema. E que está descrevendo. Ah, mas sangue. A mim pude cortar a pele, nem andar nem a cor. Sangue. Nunca me se fala de gente que morreu naquele local. Me se mostra gente de como. Violência extrema. Para que cá não houve comparado a guerra de 7 de junho. E falar de como. Que cá aconteceu dia 1º de fevereiro de 2022. E pior do que aconteceu na guerra de 7 de junho. E eu não sabia o que era 7 de junho. Não matei lá, me matei. Então, hora que é permitir notícias, análise comparativa, imagem que eles mostraram, que está comparado, por exemplo, com o CIFAP. Ou está comparado? Nunca pude falar, está comparado. Não lembrei de imagens de morte de presidente da República, Nino Vieira. Não tem nele até hoje. Entendeu? Não apresentar a Inha Pussores
na curso como fazer de perícia criminal, ciência forense, com um deles. Olha, essa imagem, como eu estou descrevendo, olha, Armando, não tem que ser coerente de como mentira da contada nessa história e não continua a contar. Na gente chamado para voltar ao trabalho. Não chama a gente para voltar ao trabalho na violência extrema. Não, não chama a gente para não sinta, não conversa, subir. Quem que salva, quem que morre, quem que morre. Quem que quebra pé, quem que quebra pé. Quem que quebra mão, quem que quebra. Quem que decide que na volta, para cá, que motivo que na volta. Por não chama a gente para não sinta, para conversar. Posso indicar que estado de espírito de gente que estava naquele lugar, que presença de violência extrema. Então, essa contribuição que a Nono me disse. Uau, doutor. No camiseiro do de Bardade. Não, não. Mas no camiseiro também passa para bobo, naquele país que a nos tornou padido. Deus dá a oportunidade de nos estudar. Não tira num patamar de informação que não está por ali. Boca. Ora, que não está se não está por trás de gente. Doutor, PDLs, por exemplo, sim. Boca tem a bola mágica, mas Guiné-Bissau é um país de incertezas, é um país de impunidade, mas desta vez, bom, já não falei desde 7 de junho, e mais morguintes, mas nessa era que nós estamos no 21º século, como acontece com um desfecho de problema na série? Porque tem a mãe versões e rebeldes, e terroristas, e número com lançado assim por alto, com o timbre de governo de Guiné-Bissau, que vim falar com a Nau, que nomes daí falso, um cacique e tal. Yeah? Na boa análise, sucinta, da maneira que com esse país, história do país próprio em si, como é que você acha que mais na Bimbim? Qual é que desfecho final? Muito bem. Rapidamente, vamos falar aqui, a mim que é especialista no assunto de golpe de Estado. Mas um curso inquietante desde que não tomei consciência de que é cancelo lá na Guiné, antes de sair. Depois de tanto um golpe de 80, 14 de novembro de 80. Minha amiga, por perto também, tá metade. Como é que ela faz o sangue de vaca? É Deus. Sim, senhor. Sim. Bom, sangue tem esse comportamento. Ontem. Permitem rapidamente ressaltar uma coisa que é importante, Marco Aurélio toca nela ontem, que talvez aqueles que não acompanhar poderiam ter percepção, mas ele toca em assuntos que é extremamente valoroso em termos de investigação. Armando, cadáver de pecador, está para pia. É verdade. Isso também. Então, um manga de filmes assim, de investigação. Exato. De forense. E depende de pergunta, acabam na fazer. Ora, eu consegui fazer a pergunta e dar a resposta que está nela. Tempo de morte. Então, e tem um coisa que minha parente, né, que gosta de carne de porco. Cassibi. Mas porco. Porco é um dos animais que está usado para poder tentar aproximar uma decomposição do corpo humano. Como o corpo humano está decomposto, porco está usado para que experiência também. Está mata porco, ou de andar num lugar, que tipo de bicho está saindo nele, como é que bicho está comportado. Então, tudo isso é impossível. Que sangue que mostrado, que alguém comentou, como é parte do sangue de bate. Realmente um sangue que pude coletar e analisar, foi possível de quem, né? Tal que condição que está nela, se misturar com alguém. Mas, bom, no caso de crimes, como é que seria tu na bem falando, é comida a gente para voltar a trabalho. Certamente ninguém é limpaga, homens que estão tá trabalhando limpaga, e castanha. Mas voltando no assunto de como é que é na Báfica. E na Báfica é na mesma história de caso de 14 de novembro de 80. Fabiano Guma, não tem 6 versões ou mais de 14 de novembro de 80. Não tem aqui versão que não cresceu na edição mobile, Fabiano, 2 anos depois, um padido, que aconteceu 14 de novembro, um padido na 78, 14 de novembro de 80. Depois que não cresceu, uma vez passada de diz-me-diz, assim que aconteceu, o certo era Guma, essa é a versão popular. Depois teve
entrevista que Nino Vieira dá à CIDAC. CIDAC, Centro Internacional de Documentação Amílcar Cabral, e fica na Portugal. É tem um arquivo lá, que na dezembro de 80, o golpe de 80 da ADB até Guiné-Bissau, e o obediente que faz parte do golpe. É papel que eles, é ponto eles. O que está acontecendo? É papel, explica eles tudo o que está acontecendo. Não, eles cobraram isso e aquilo, a avenida lá de combatente liberado da pátria, e com puro garante, e fábricas de encassifique de tamanhos, que está guarda a coerência que Guiné. É papel manga de curso. Essa é uma outra versão, não tem nada disso. Seis meses depois, Nino Vieira dá uma entrevista a um jornalista brasileiro, onde é que contar razões de golpe. Não tem esse documento comigo. E tem que versão oficial, que troca de nota de Nino, que Aristides Maria Pereira, que era o presidente do partido PSGC, que estava na Cabo Verde. Essa que versão, que não está classificada como real, e teve troca de nota. Na 81, janeiro de 81, PICV passa a ser o primeiro congresso. Na janeiro de 81, Partido Africano de Independência de Cabo Verde, que era binacional, depois desse parágrafo, passa a ser o primeiro congresso. É conta também essa versão de que foi é a abrir de Guiné para ver o golpe de Estado de 80. Essa é a quinta versão. Sexta versão, que foi o Congresso Extraordinário do Partido PAIGC, onde que Dintes papia sobre golpe, Dintes fala sobre nacionalismo, gosto de a terra estando no mundo, que eu não faço que a terra, que foi golpe dado. Então, tem seis versão, talvez exista mais versão, a gente está na busca compilar, ainda não tem nenhum trabalho para fazer. Mas se deu direito na pública, tudo as versão, não um texto, onde que filhos de Guiné não têm acesso a ela, eu não pude perceber de como. A partir do golpe de 80, que todo mundo entendeu como é fácil dar golpe na Guiné. Eu pude contar qualquer mentira ou dar golpe. Eu pude inventar qualquer história ou falar golpe. O certo de como, Guintes não morre. E a boa nasce, suma um santo. Como é que é na vaca? Guintes morria. E tem aqueles que nem perseguidos. Para ver a lista, essa que saia, falei que é positivo para ver como pelo menos eles mentiram como e que é lista. Não opera a lista oficial. Para ver falar no dia de como é, tem tudo sob seu controle, documentos, imagens, tem tudo. E na falta para mentir a lista, ainda que não se vê o que não vai acontecer que gentes que não estão na lista. Que caminha desafia tudo o filho de Guiné. E para que não deixe acontecer, o que aconteceu na casa 17 de outubro? Onde que a lista sai? Gente se vira, para quem que prende, mas a sociedade fica apática. Sociedade que organiza para reivindicar, para falar que nenhum filho de Guiné-Cana matado na brincadeira, na mentira. Então, a mim, está preparado, que talvez, e essa não vai ser a razão de minha morte, mas para reivindicar, junto a autoridades nacionais, não pude ficar fazendo na Guiné, mas na fazendo ali no Brasil, junto à embaixada de Guiné-Bissau, ali no Brasil. Na Bahia, tem embaixador para mostrar minha desagrado, se ele quer posicionar, para colocar esse cargo à disposição de como e que não está no governo, que não vai matar filhos de Guiné, como que aconteceu na casa 17 de outubro. Essa é a minha posição que não anuncia ali, de como dia que lista sai. É por nome de Guintes que não vai matar, como que aconteceu na 17 de outubro de 85, a minha não comprar passagem de cidade que está, não vai até Brasília, vai mostrar minha desagrado a nome embaixador. E tem já duas coisas, doutor. E tem já duas coisas. Tem um movimento para tentar disse rádio capital à luz, não é para sobre aquilo lá, não cana para sobre aquilo lá, porque o tempo que tem. E outro, e um círculo de manifestações que guineenses não preparam na Europa para poder mostrar realmente que há aqui real problema de Guiné-Bissau. Porque, e cá por acaso, que foi presidente embaixador de França, e primeiro ainda que vai falar se isso com a mantenha.
Macron começando a ser logo presidente da Europeia, Macky Sall nascendo presidente da União Africana. Notem aqui pequenino espaço, mas que espaço muito controverso, chamado Casamance, na metade. E interesse deles tudo para Pulibai, para criar uma guerra civil na Kikala. Essa é importante, porque o programa da AUS não espera que não repetir mais, para não explorar outros casos. Silêncio, por exemplo. Está disponível. Silêncio de ministro de defesa. Para ver o que é que o Ministério de Defesa. Que outro estudo, gente, que contradiz tudo que é entrevê. Se o comandante em chefe está em causa, se se vira está em perigo. É tudo importante para o nosso papel. Então, a nós, Nobileos, não usando não só jornalismo de investigação, mas também arquivos para não mostrar realmente o que é que não acha como e cana bater direito. A nós, enquanto cidadão, não tem aqui dever, não tem obrigação. 300 e tal pessoas na Jubino, vai ter 400 pessoas na Jubino, não? Se a importância é que a tenera no programa, é que a não está ali. A nona é de Barrari, não. Nome é outra versão. Essa é a versão de Nando, com um quadro naquele, não está de acordo com aquele 100% com uma notícia. Se tem uma outra versão, me pensa como é que está a falar no campeonato mundial, no campeonato nacional de Ngapatingalu. E que precisa nem para e abre sua boca, não se vê o que não passa. Não está na Europa. A mim está na Europa, a bota está no Brasil. Qualquer coisa que acontece, a Câmara está apanhada. Essa, talvez, Câmara, uma imagem vale mais que 1000 palavras, como é que o chinês está a falar. E por isso, não dúvidas, tudo, e põe na mesa, falando, mas o que acontece? Realmente, se encontrar e tem um desejo de fazer justiça aqui, gente que morre, não fala gente que está na poder, mas aqui, gente que morre, ser familiar, deve de exigir para a Câmara mostrar o que tem, o que fazer, o que acontece. E, sobretudo, ainda ser interessante para a Câmara, de dentro do Conselho dos Ministros. Câmara, pânico que estava naquele, durante que 5 horas de tiroteio. Ah, ainda ser interessante. Pânico que estava naquele. Ok? Tanto o doutor Nadixão na última, coisa não saia na última. E só para agradecer, Armando. Há um tempo puxa esse debate na TV O Bulum e tem que eles que compreendem minha colocações. É com o que me está atacando na chat. Um dos gentes que atacam e o Sancho Mango. E alguém que. Não está tolerável na conversa. Não, e foi muito infeliz, não é comentário. Não está tolerável na privado. Mas e alguém que convidam para não há tanto entendimento para ver a nós ir mesmo a etnia. Deixar claro de como a gente faz a amizade baseada na etnia. Hoje eu não estudo na Guiné, nunca cuido de amigos para ver a minha papel. E foi infeliz. Hoje eu vim para o Brasil, nunca andar com gente para ver a nós ir papel. Então, a mim, incorporou um espírito nacionalista baseado no sacrifício que gente que dá na independência apresentando. Não coloca na minha cabeça de como a mim e servidor. Não tem que ajudar. Filho de Guiné, ora que está na condição de ajuda. Na Bafa, há 22 anos no Brasil. Tudo filho de Guiné que teve acesso a Fernando Pedro, com tal se pedir alguma coisa que a mim esteve pronto para ajudar. Para ver como incorpora isso para mim. Nunca está fácil para ver quem que pedir. Não. E que caminho não coloca na minha cabeça de como? E sacrifício que a mim tem que fazer. Não se ver como é que não ser o suficiente para ajudar comparadamente a gente que dá na independência. Mas poder fazer minha parte servindo do filho de Guiné. Então, sempre que eu puder, não está ajudar. E minha amizade que está construir baseada na etnia. Não, nunca está fazendo isso. Esse longe de mim. E minha análise não está baseada na que não está olhando, que não está lendo, que não está ouvindo. E minha forma de raciocinar está permitindo não ter se dar a Fonseca para centro de debate. Comandante, se lá hoje no debate na TV O Bulum. E a hoje também. Não ter se dar mais detalhes. Exatamente. Não ficar à disposição. Talvez dar a Obino.
e me instituísse contraditório, para não debater, para não apresentar fatos, para não poder questionar. Uhum. Bom marido, e tem alguma aproximação com algum uhum. militar? Soma que não acaba de receber esse compartilhamento, essa colaboração? Uhum. Será que bom marido, que saiu a Yerekumã, tem alguma coisa em jogo que eu mandei porque, então, num espaço de 4 minutos, o polícia sai para o bairro A, pega o avião? Uhum. Vou pegar avião antes ou depois de tiro com isso? Está aqui exatamente a hora que eu pego avião? Está aqui a hora que o Conselho de Ministros com Santa? E tem manga de perguntas que não pude ter nesse painel. E a gente tem que estar disposto a debater. Nunca pude colocar tudo debaixo do tapete. Não achar que nada deixa estar. E assim que Guiné, dito que tem, não é para não garante se caboca, acabar a torna a boca, que manda não se de quê. Na gente que tira se mola, na gente que vai à igreja, que está raça e pedir a laia, que está pedir Deus. Não, Guiné é possível, Armando. Guiné é possível. E esse Guiné caminho acredita nele, de como não pude definir. De que verdade na prevaleci, verdade na venci, mentira. Então, Armando, tudo que eu estou falando, tudo que eu estou disponível para fazer direto na minha página, e coincidir que de bom, não suspender de mim, e entra na junta, não faço um debate, nem que eu não pude permitir contraditório, para ver qualquer alguém que não acompanhar, vai poder entrar e falar, olha, esse bom papel que faz sentido, a mim tem inspiração, exato. Porque esse que não tem que enfrentar. A mim, quando me falar, me sou um sair. Mr. Pagines entra para não debater fatos, não debater documentos, como é que não apresenta. Existe um padrão de reunião de Conselho de Ministros no ano de 2021, tudo foi quinta-feira. Hoje teve necessidade de urgência de tomar segunda-feira. O que é que manda e que é mantido esse padrão? Então, essas dúvidas que a mim tem, sim. Essas colocações que eu disse, né? Agradeço tudo a vocês que acompanham e vou questionar, nunca vou achar como uma nós e mágico. Não, nós estamos fazendo um esforço para ter esse argumento baseado naquele que talvez outro dia se católico. Depois uma virada, vamos falar, não tem se dar para centro de debate. E um alguém que não está apreciado para ver jovem, mas ele precisa explicar claramente o que está acontecendo naquele dia. E esse que disse, Armando, muito obrigado. Na parábola. Muito obrigado, meu irmão. Bom dia. Vinda de força de serial para vir a estabilizar Guiné-Bissau. Números de telefone estão aqui disponíveis: 96-607-0843, 96-607-0843, 95-539-6170, 95-539-6170. Capital Aleviano Rádio Notícias continua disponível na internet através de radiocapital.caster.fm. Cidadão, pode ligar para Skype através de Rádio Capital 4. Esse foi o último programa e a gente falar como foi honra e prazer participar no programa da OS como penúltima pessoa que liga. Eu cheguei na liga e falei que tem 6 minutos. Se esse próximo ouvinte papiar 5 minutos, nunca tem a oportunidade de dar mais linha. Fala, não. Na papia, 3 minutos com papia. E minha intervenção foi cirurgical e foi assim mesmo em cima de que eu comecei para contar-lhes com uma situação que não passa na Guiné. A mim está preferindo assim ser a ONU para vir poder bem ajudar para manter paz, não me sinto tudo tropa menos senegaleses, para ver desconfiança de casamanceses com gente lá de Senegal. E também eles iam falar como se não atacado a partir de Guiné-Bissau, que a gente costuma guerra. Que eles costumam a guerra 40 anos que não resiste Senegal aqui. Aqui é um espaço pequenino, sim. 40 anos. E que brincadeira. Então, minha contribuição lá foi assim. Minha contribuição foi de como, de facto, não acha como é calibre cedo. E chamar atenção para deputados de nação, se contra a lei está falando com a, se socou em balo, ou Suzy Barbosa de Bahia e Nigéria vai negociar a vinda de tropas, sim e passa para a Assembleia Nacional Popular, sim ou não. E chamar muita atenção àquilo lá. Passa logo minutos para outro alguém que entra ver. Não sai, faz trabalho de noite, não chega de estar a dormir. Olha, chamadas perdidas, o que eu até imagino.
Um amigo ali na Londres ligou-me na semana passada, foi na quinta-feira, Armando, o que é que não passa com a Rádio Capital? Vou lá, a Rádio Capital danado, mas... Quinta-feira passada. E ele que liga, 17 chamadas perdidas de Zélio Gunoia. E fala-me assim, nunca conheceu, nunca se vai boiquim, nunca se com o tio Gozo. E fala-me, pô, ter, vai para o quê? E fala-me, dá na Rádio Capital, vai fazer o quê? Falei, dá na Rádio Capital. Fala, que rede? Fala, não brincando comigo. Fala, se bem, se bom, não brincando comigo. Porque logo depois que ele intentona ou inventona, tudo o rádio Zigné para. Para questões de prevenção, é normal. Coisa mais normal que tem aquilo lá. Mas, para mim, me olha o que é que não aconteceu, senhoras e senhores, e que não é justo. A não tem um papel muito importante. E tem que estar falando. Citizen Journalism. A nós tudo jornalistas cidadãos. A mim, por ser jornalista de carreira, mas cada um som de nós está no jornalismo, está lá. Coisa que aconteceu na Guiné, e apanharam para câmaras, mundo tudo hoje. Agora, lhe só verdade com justiça que pode libertar. Apenas verdade e justiça que pode libertar a Guiné-Bissau. Não reza. Para aqueles que morrem com sua família, aqueles que família morrem com eles, aqueles que família morrem com eles, para pedir uma investigação sucinta, completa, imparcial. Porque verdade por segundo dia do aos, é verdade. A boca tem poder, não tem judicial na mão. Verdade por segundo dia. Mas entre que gentes que estão trabalhando aqui, parte que verdade na segundo dia, e te tem alguém de bom fé que te dá e está papiar. Outro está preferindo só que está na cama, está na coma, na cama, ou que está na coma, na cama, é da papel. Nos Estados Unidos da América, e só 8 meses. Aliás, perdão, nos Estados Unidos da América, e 20 anos. Tudo o que se grita na 20 anos, e tem que revelar. O Estado tem uma obrigação de abrir para a gente ver o que é que está lá. O que é que você segundo, Ivana? O que é que você segundo? 20 ou 30 anos. O que é que posso segundo? Segredo de Estado, logo até deixar de ser segredo de Estado, a partir. Eu estou falando Freedom of. Como é que é falar? Tem maneira que eu estou chamando. Act. Um ato de liberdade, ninguém sequer tal. Eu estou a buscar aquilo lá. Tudo o que está acontecendo naquela altura, que o Estado falou como é segredo de Estado, porque chega a 30 anos, 20 ou 30 anos, e é aberto para tudo gente. Não sabe exatamente o que aconteceu realmente. É que em inglês fala whatreallyhappened.com. O que é que realmente ia acontecer? .com. Eu tenho que tomar muito cuidado, minha moça. Tudo um cuidado e pouco. Tudo um cuidado e pouco. Eu tenho que sim, exatamente, tanto que é que não me disse. É importante para não fazer aquilo, minha moça. Senão, nada não vai. Não na vira ver, não na chega num gol, não na sinta. Então, o que é que o doutor Nando não falou? Sinceramente, muito, muito obrigado. Para Deus abençoar. Para Deus abençoar com você. Olha, menino. E dá uma vontade de... que aí vale. Ah, boa vez. Boa vez, menino, que aí vale. Era um puxo para o homem que aí fala. Que é o nome da minha? Eu digo uma carne e vida. Obrigado, minha irmã, para Deus abençoar vós, para Deus abençoar Guiné-Bissau. E não na volta, sempre que oportuno. É novo formato com o negócio, no total em simultâneo, no canal, na página de YouTube, Instagram, porque é tudo gente que tem aquele mecanismo. Mas não toma muito cuidado. E que não despreza ninguém. Suma a mim e tem comunicadores. E tem gente que não vem com versão diferente de mim. Sem dúvida nenhuma. Cada um som de nós que vem com que versão, que ele me disse, não apoia esse dono.
vai no papel que se não. Não jube que aqui disse, que aqui não oferecino. Ora que o cobre a mim, boa botura aí, boa bi suma a minha amigo ali, boa bi que aqui papel. O tá ficando na frente dos viados, fala, mas peraí, o que é que acontece? O que é que realmente acontece? O que é que realmente acontece? Para não repetir mais, segundo a Napolitana ali, a versão de Sari, até num certo ponto, não pensa como é, e não fala não como é. Apago você de quem que não gere a página Ditadura de Consenso, que um grande desinformador de caos, você é do Ali Silva. Boca cautela, porque alguém está falando de que não pode fazer nada, porque tudo mole, porque não vai bater, não vai ter visão. Mas era vos, não tinha vossa atenção. Então, olha vos, e tem manga de páginas, ou então, que está passando informação, para que não visão, informações terríveis. A hoje não tem televisão nacional, não tem programa de Adramani e Ture, que está de programa todo dia para amanhã. Pensa lá, está permitindo para não contactar. Não tem boi pulo que o camarada também está passando essa informação, para bem dignidade. A minha página, que é a fonte de verdade, que está no momento dele, me pensa que não comprovou, nunca está dizendo nada, sem catena facto, nunca está tendo prova. Mas vou partilhar, e que só vou ouvir, vou partilhar, para não colher essa vista em dia, de que não passa na realidade. E falar do motivo da dignidade. Então, uma é a ponta da PIMA, ainda é outra página, era a PIMA de Palácio do Governo. O nada do momento da Praça do Governo que tem lá está na reparação. É na reparação que custa tudo, o custo estragado para aquele grupo de mão fixa, não é nem se bater mais tarde. Aqui é que está a rádio. Como a rádio vai invadir, militares vai lá, é invadidade para a semana de todas. Minha irmã, não tenta ter informação, se uma boa vida para a minha qualidade. Aqui é que está com o nome de militar, a minha qualidade, de militar. Um pouco de papel e um pouco de argumento suficiente de papel, só o que está tocando, ou o que está tocando no militar. Passa a buscar informação a partir do Estado Maior e que tem nenhum mandato no Estado Maior para atacar qualquer que seja rádio. A partir do Ministério Interior e que tem nenhum mandato no Ministério Interior para atacar rádio. Então, nesse caso, eu penso que tem duas portas que não tem. Oh, por aí, talvez, se tem um carro e militares ainda têm a tua só hora de pedir o reporte de polícia. Vou me dizer, militar na questão. Militar, na regra, militar têm a tua só hora que é solicitar para a polícia naquela ordem pública interna do país. Quem tem conta do país? Entidade competente para manter ordem e disciplina na território nacional. E polícias, não forças de intervenção rápida, não polícias de ordem pública. Eles que têm direito. Bom, muito obrigado. Para Deus abençoe, Guiné. E nós estamos juntos. Não nos espera como tudo que vocês não curam direito. Para a verdade prevalecer. Apenas verdade e justiça. No caso, não vale a pena. Ok? Nós estamos direito. Até outro dia. Obrigado. Obrigado por tudo que eu faço. E a nós tudo. Ele que é detentor da verdade. Não. Ele que aqui não faz com nós, simplesmente vim para essa contribuição. A falar a vós, bom, muito obrigado. Para Deus abençoe a vós. Para Deus abençoe. É para isso chamado Guiné-Bissau. Bye-bye.